Fala galera, cafezeiros e cafezeiras, que tal café na área? Episódio 4, episódio mais do que especial hoje, então fica ligado, enche a sua caneca aí enquanto nós enchemos a nossa aqui e daqui a pouco a gente volta, solta a vinheta aí produção. Olá galera, estamos de volta dando início aqui ao episódio 4 do nosso Que Tal Café. Seja muito bem-vindo à nossa mesa, seja muito bem-vindo a esse momento. Você que está aí do outro lado é parte disso e nós queremos também poder contar com a tua participação. Hoje, mais do que nunca, episódio ao vivo e eu quero apresentar ela aqui, a nossa convidada, que é a pastora Selen. Seja muito bem-vinda, pastora Selen, à nossa mesa. Muito obrigada, é uma honra poder estar aqui esse tempo com vocês, dividindo um pouco do que Deus tem trazido, né, para as nossas vidas. Eu agradeço muito a oportunidade. Amém. Eu vou pegar minha colinha aqui porque tem bastante coisa, né? Pastora Selen, que além de pastora, é também formada aí em patologia clínica, graduada em nutrição, especializada em nutrição clínica e ortomolecular, e também tem aí um mestrado em alimentação e nutrição. É isso? Isso mesmo. Glória a Deus. E que é autora do livro que a gente vai estar falando hoje aqui, o livro Comer, Orar e Jejuar. Já quero falar para você de antemão que nós teremos sorteio. Uhul. É isso aí. Olha só que bênção. Você acompanha o Que Tal Café, é abençoado. Vai participar, vai mandar tua pergunta, vai tirar todas as tuas dúvidas e ainda pode sair com um livro de bênção aí. Amém? Então, de que forma vai acontecer? Você vai, precisa seguir o nosso Instagram, precisa seguir lá, estar inscrito no nosso canal do YouTube e aí você vai marcar 3 pessoas no nosso último post, ok? Foi feito um post lá com a imagem da capa do livro. Você vai marcar 3 pessoas. E aí, durante a semana, nós estaremos, então, fazendo o sorteio do livro. Ok? E quero falar também da Deamo Seguros, que é aí o nosso apoiador, o nosso patrocinador. Estamos aqui por conta da Deamo Seguros. A Deamo Seguros, que é através do Márcio e da Bárbara, oferecem aí todos os produtos para sua blindagem financeira, enfim, todas as soluções financeiras para sua casa, para sua família e para sua empresa. O que você precisar na linha de seguros, na linha de consórcios, de seguros de vida, seguros automotivos ou para sua empresa, para os seus colaboradores, você tem na Deamo Seguros. Então, segue eles lá em todo o território nacional. A Deamo Seguros, ela atende pessoas físicas e pessoas jurídicas, ok? Então, entra lá no Instagram da Deamo Seguros, @DeamoSeguros, clica no link na bio e você vai direto para o canal de comunicação com eles, lá na linha, via WhatsApp, enfim, e os outros canais da Deamo Seguros, ok? Vamos lá então, vamos dar início à nossa conversa e queria saber de você, pastora, primeiramente, como que surgiu a ideia do livro? Como veio a inspiração para esse livro? Eu sei que você já é uma profissional da área com muito tempo de estrada e né, mais de 20 anos de profissão. E como que veio essa inspiração? E se em algum momento você já havia sonhado em se tornar uma escritora? Uhum. Né? Sei que na vida acadêmica é comum que nós busquemos, enfim, artigos alguma científicos, publicações, uhum. Mas se você tinha esse sonho já, ou tinha ideia de que se tornaria aí uma escritora, e principalmente um livro que nós vemos o sucesso que está alcançando. Graças a Deus. Então, a ideia inicial surgiu com a necessidade de perceber que as pessoas comem, mas elas têm problemas em sua alma, que a comida ela não vai conseguir preencher essa lacuna.
uma dieta não vai conseguir fazer com que a pessoa emagreça se os problemas na alma não forem tratados. Então, isso era um ponto, né? Na verdade, eu tinha essa necessidade de, quando eu atendia em consultório, poder passar algo para a pessoa que era além da dieta. E num momento de consulta, a gente não consegue se estender muito, né? Embora eu ainda tentasse falar alguma coisa, muitas vezes indiquei até psicólogo, indiquei as pessoas procurarem igreja, mas o sucesso acabava que não acontecia porque as pessoas não procuravam outras alternativas além da dieta, né? E principalmente espiritualidade, que envolve inúmeras questões. Então isso era um ponto, uma lacuna que eu percebia, assim. Mas eu não pensava que por isso eu escreveria um livro. Mas eu tinha sempre necessidade de falar para as pessoas, né? Uhum. Eu falava assim, não adianta eu dar uma dieta se você não tiver equilibrado corpo e alma, né? Não tiver equilibrado corpo, alma e espírito, não vai refletir no teu corpo. O teu corpo só está mostrando o que a tua alma está em desequilíbrio. Uhum. Então isso era um ponto. Acho que o principal mesmo que me fez começar a escrever foi que eu comecei a receber muitos convites de igrejas para palestrar, no sentido mesmo de fazer um evangelismo. As igrejas, principalmente batistas, me chamaram muito. Ah, a gente está aqui fazendo um propósito de jejum de Daniel e a gente quer trazer uma nutricionista e a gente quer chamar a comunidade, né, e falar um pouco sobre alimentação. E aí eu fui em alguns convites, mas eu não acredito que o jejum de Daniel ele ensine as pessoas a se alimentarem. Eu acho que ele serve para um tempo de desintoxicação, de fazer a pessoa até ver como que o corpo dela funciona sem um monte, né, de substâncias nocivas. Mas quando acaba o jejum de Daniel, as pessoas não sabem o que elas vão comer depois. E elas voltam a comer tudo que comiam antes. E também o livro de jejum de Daniel que as igrejas se propunham a usar, ele não traz muita espiritualidade. Ele trazia muito a questão da comida, do não pode isso, não pode aquilo, falava de exercício, falava um pouco do metabolismo, mas ele não trazia uma aproximação, uma busca espiritual. Então eu acho que ele não cumpria muito o propósito, né? E aí eu conversando com o pastor Digão um dia sobre isso, ele falou assim, então tá na hora de você escrever o seu livro, as suas ideias, né? Isso que Deus tem falado com você. Legal. E aí foi assim que eu comecei, né? Comecei devagarinho ali, na verdade, sou muito crítica, então eu comecei primeiro pesquisando tudo que se via sobre jejum, né? Então procurei muitos artigos científicos, procurei muita coisa relacionada também à espiritualidade, não só cristianismo, li muita coisa. Passei um ano fazendo leituras. E aí depois de um ano que eu comecei a colocar algumas coisas no papel. Acho que inicialmente foi assim. E assim, uma das coisas que fez eu lidar muito bem com esse livro, junto com a minha esposa, Edna, aliás, beijo pra você, Mozi. Né? Se eu não falasse isso, ela ia me pegar em casa. Mas foi uma das coisas de não ser tão restritivo ou limitado. Né? Tinha muitas coisas que eu não conhecia, que eu fui comer só com o livro. Né? Principalmente, tem muitas pessoas que falam, e salada, e verdura, tal. Cara, eu aprendi a comer depois dos 30 anos. Meu Deus. Não comia isso antes, né? E quando chegava um jejum de Daniel, era a primeira coisa que a gente ia buscar as referências, né? O que, que a gente vai comer? O que, que tinha que fazer isso, fazer aquilo. E a gente até chegou a consultar um livro desses, que falava sobre a alimentação em si, mas era muito físico. Não tinha a questão espiritual que o livro traz e todo o embasamento. Que, querendo ou não, esse jejum, para mim, foi mais espiritual do que físico. Assim, né? Por isso que não faltava força, né, para, vamos lá, tirar o doce, para fotografar um casamento e não pegar um docinho no final do casamento, entende? Não pegar um pedaço de bolo e tal. Enfim. Então, foi uma das coisas que eu gosto muito dessa leitura, assim, desse livro. Eu acredito que jejum, geralmente quando a gente fala em jejum, a pessoa já pensa na restrição, né? Isso. Ah, eu não vou poder comer isso, né? E o livro que Deus me falou muito aqui era assim, é alimentar o espírito. Sim. Alimentar o espírito, dominar a alma, né? Como tá na capa, e automaticamente o corpo vai se equilibrar. Então é bem como tu falou, porque se a gente procurar vários livros sobre jejum, a gente vai ver, assim, teoricamente, tudo que o jejum faz. É o que a maioria dos livros trazem, né? A teoria do que o jejum faz, como é que as pessoas jejuavam na Bíblia. Mas, basicamente, algo a seguir,
Né? Uma Sim. metodologia, não existe nenhum livro de uma metodologia. Né? Não existe nenhum livro que tenha um devocional diário, uma palavra para você ler todo dia. Porque as pessoas começam a jejuar e elas perguntam, tá, mas e agora? O que, que eu faço? O que, que eu tenho que orar? Uhum. O que, que eu tenho que fazer nesse dia? Não é só pensar no que comer, mas é o alimentar o espírito que Sim. não tem um método, né? É. Mas Deus aqui foi derramando de alguma forma um método. Sim. Eu não imaginava que ele ia derramar, uhum. né? Vamos falando aos poucos, eu Sim. acho. Uhum. Mas ele foi derramando esse método, né? Sim, sim. Uau, é sensacional. Realmente, essa parte, eu acho que isso que a pastora falou, essa frase, não é uma frase, né, mas esses três pontos colocados aqui logo na capa do livro, para alimentar o espírito, dominar a alma e equilibrar o corpo, realmente é algo assim que me chamou a atenção, porque é você unindo o espiritual com a ciência e isso trazendo um resultado no teu físico. É, então, quer dizer, não é algo... e aí Deus, na sua triunidade, né, Deus que é um ser tricotômico, né, que ele é Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito, e quando a palavra diz que nós somos a imagem e semelhança dele, uhum. Talvez, nós só saberemos isso, né, na eternidade, mas talvez esse seja um dos fatores, porque nós somos corpo, alma e espírito. Sim. Talvez Deus ele não tenha a nossa semelhança física, mas o que nos torna iguais a ele é que nós somos corpo, alma e espírito de um Deus que é, né, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito também. Sim. Então, é isso que me chamou muito a atenção. E falando ainda sobre jejum, jejum é coisa de crente? Jejum é espiritualidade, sem dúvida, né? É algo que eu tenho batido muito na tecla, né? A ciência tem trazido muitos benefícios do jejum, mas o jejum nunca foi desvinculado à espiritualidade, nunca. Sempre que o ser humano se determinou a jejuar, ele fez isso como uma consagração. Sim. Então isso nós precisamos ter muito em mente, assim, né? Uhum. Se eu tô me consagrando, se eu tô tirando, eu estou fazendo vinculado a algo espiritual. Uhum. Né? E várias religiões jejuam, né? As maiores religiões que jejuam são o judaísmo, o islamismo, uhum. né? E o cristianismo. O hinduísmo também jejua. E quando a gente faz um voto, uma consagração a algo espiritual, obviamente que a gente se abre mais a isso, uhum. né? Então, eu não acredito que haja, por tudo que a gente estuda, que haja como desvincular o jejum. Por mais que a pessoa esteja fazendo com o propósito só de emagrecer, o que ela acredita espiritualmente vai se tornar muito maior para ela naquele período. Uhum. Porque o momento que a gente está jejuando, o momento que a gente retira alimentos, o nosso cérebro, a parte que é percebida no nosso cérebro, é a parte da alma. Uhum. É a parte das... Então, não tem como você não se ligar mais fortemente à sua religião, uhum. àquilo que você votou, ou independente se você não confessa alguma religião, mas se existe algo que age na tua vida, aquilo vai potencializar. Uhum. Porque realmente a nossa carne diminui e a nossa alma aumenta. Aumenta. Sim. Cerebralmente, isso é muito incrível. É percebido, porque quando você só decide parar de comer algo, começa a parte da sua emoção ser sinalizada no seu cérebro, uhum. né? Mas quando você persiste em não comer aquilo, cada vez aquilo ali vai ficando mais forte. O sangue vai circulando naquela região, uhum. circulando, circulando, circulando. Se você não persiste em desistir daquilo, você volta para uma região do cérebro chamada cérebro reptiliano, que é uma parte do cérebro que é o inconsciente, vamos dizer uhum. assim, é o automático. Eu uhum. como porque eu vi ali e eu como, eu não uhum. penso para comer. É o chamado né? instinto de sobrevivência, instinto né? de sobrevivência, é isso justamente. Que eu ia perguntar. E isso gera a tal da abstinência, no caso, a algum tipo de alimento? Por exemplo, o nosso corpo, na verdade, ele sempre vai nos fazer comer mais para sobreviver. Então, mesmo que a gente não tenha fome, a gente vai comer. Eu sempre dou um exemplo, se você vai numa festa, tem 10 tipos de comida, você comeu das 10. Daqui a pouco chega uma torta diferente que você viu, você pode não estar com fome, mas uhum. o teu instinto é olhar aquilo ali e querer provar. Sim. Mesmo que você não tenha fome, é um instinto. Uhum. É o cérebro reptiliano dizendo, armazena o máximo que puder. Uhum. E aí quando você
decide não comer algo, ficar dias sem comer algo, começa a estimular aquela parte emocional do cérebro, que é a mesma parte da dor e do medo. Uhum. Entendi. Então aquela parte se inunda de sangue e o teu corpo reconhece como se você estivesse passando medo mesmo e sentindo dor. E só quando você fica vários dias persistindo naquilo ali, é que inunda o seu cérebro inteiro de sangue. E aí você tem uma clareza mental. Uau. Então você passa da área emocional para a área de clareza mental. Nossa. Então eu acredito muito que o reptiliano é corpo, sobrevivência. Que o cérebro límbico, emocional, é alma. E a parte de clareza mental é o espírito. Né? E assim, a religião fala muito, algumas religiões, né, de terceiro olho. Né? Sim, e terceiro sim. olho seria bem nessa região aqui, ó, da clareza mental. Que é quando você não passa mais a enxergar as coisas de forma da sua emoção. Mas é quando vai além da sua emoção e você tem percepções espirituais. E você consegue realmente decidir sem você colocar a sua emoção na frente. Sim. Né? Então isso é comprovado pela ciência. Só que claro que ao mesmo tempo que essa clareza mental ela pode ser baseada no espírito, ela também pode ser na sua razão. Aquela coisa de isso é mais vantajoso para mim, então eu decido isso. Como Jesus quando ele foi tentado. Ele foi tentado no corpo. Primeiro falou, transforma essas pedras em pão. Depois ele foi tentado na alma. Ele já devia sido tentado. Ele falou assim, se você é filho de Deus, transforma as pedras em pão. Depois ele fala de novo, se você é filho de Deus, se joga que ele vai te socorrer. Porque não haverá pedras no seu caminho. Você não vai tropeçar. Então ele começa a jogar com o emocional de Jesus. Ah, se você está passando dificuldade, é porque Deus não te ama. Né? E aí, filho de Deus passando fome? Será que Deus vai querer que um filho dele passe fome? Ou dor? Será que a cruz é para você mesmo? Se Deus chamasse, tu não ia ter que ir para uma cruz? Né? Então ele começa a jogar com o emocional de Jesus ali, né? E aí que a gente se perde muitas vezes, né? Como cristão, em diversas áreas das nossas vidas. A hora que a coisa está apertando, que a gente começa a sentir dor e medo, há uma grande tendência da gente recuar. Né? Desistir, falar assim, acho que eu tô errado. Acho que eu tô exagerando, né? Tô sendo radical demais. Não, e assim, e as estratégias são sempre as mesmas, né? Até hoje, né? Tipo, poxa, por que que você é filho de Deus e não tá passando necessidade ainda? Exatamente. E ali, pastor, inclusive falei sobre isso no culto, no sábado. E ali, Jesus ele foi tentado no seu corpo, ele foi tentado na alma e ele foi tentado no espiritual. Porque primeiro no corpo, para que ele tava debilitado, para que ele transformasse, né? Você é filho de Deus, você é Jesus, você pode transformar e resolver tudo isso agora. Agora. Né? Depois, no espiritual dele, dizendo, né? Será que se você se jogar, tem certeza mesmo que o anjo vai vir? Tem certeza que o anjo vai vir mesmo? Nas emoções. E nas emoções na alma. Dizendo que ele, enfim, né? Se você é filho de Deus, Deus vai te deixar, tá te deixando passar necessidade. Que muito o espiritual dele foi tentado quando ele disse assim, você me adora que você vai ter todos os reinos desse mundo. Isso, exato. Né? É. Porque ele fala assim, se você me adorar, você vai ter os reinos desse mundo. Então, se ele fosse uma pessoa carnal, ele ia para o atalho, né? Ele ia para o atalho. Eu já sei que você é rei, essa promessa já tem para mim, e eu vou ser reino deste mundo. Só que ele entendeu que não haveria reinado, não haveria coroa sem renúncia, né? Então só um ser espiritual entende isso, né? Só quando a gente é evoluído espiritualmente é que a gente entende que a gente precisa passar determinadas renúncias, determinadas cruzes, né? A palavra de Deus fala, pegue a sua cruz e me siga. E quando a gente está passando renúncia, a gente esquece, não, acho que Deus não está me aprovando. Se eu estou passando por tudo isso daqui, é porque Deus não está me aprovando. Então as pessoas tendem a recuar. E quando, na verdade, elas precisam tomar uma decisão espiritual. E como eu falo, aquela região ali da clareza mental, mas a clareza mental ela vai te fazer discernir espiritualmente as coisas, e não mais de forma racional, nem emocional, o racional no, isso aqui é mais vantajoso para mim, então eu faço assim. Ou, não, tá doendo demais, então eu vou recuar. Eu falo que o jejum são os três R's. Ele começa com uma renúncia, então é a parte do reptiliano ali, renuncio à comida. Depois ele passa por uma resistência, que é o cérebro emocional, é quando a sua alma está sendo tocada. E depois ele te leva a romper.
que é quando assim você realmente tem aquela clareza, aquela percepção de uau, eu tô acima disso tudo, sabe? Eu tô acima da dor, eu tô acima do medo, eu tô acima de ser dominado, eu tô acima de precisar comer doce para me sentir melhor, né? Eu acho muito interessante que Deus fala assim, porque o reino de Deus não é comida nem bebida, mas paz e alegria no Espírito. Ou seja, a gente tem trocado paz e alegria no Espírito por comida e bebida. Sim. Né? É, comer para se sentir bem, né? Pra se sentir bem. Eu acho que é aí que vem a renovação da mente, né? Romanos 12, 2, né? Que foi uma das coisas que eu senti muito. Depois que nós terminamos o jejum, eu parava duas vezes para pensar, poxa, será que vale a pena mesmo comer tal coisa? Tipo, depois dos 40 dias, depois de ter se esforçado tanto, sim, depois de ter suado na frente de um doce. Será que vale a pena mesmo? E aquilo fez eu pensar duas vezes, né, em eu ter a atitude de comer algo que não me faria bem, ou comer algo em excesso, porque hoje as coisas são mais reduzidas, né? Por exemplo, eu não consigo hoje ir num rodízio de pizza, eu como uma pizza com os amigos, para não sobrar para o outro dia também. Então foi uma das coisas que foi mudando, que é a mente, né? E é muito interessante que o livro fala isso, né? Que daí, quando a gente tem Cristo à frente da nossa mente, né, todas as coisas, todos os sentimentos, todas as vontades acabam se tornando outras, né? É, exatamente. Hoje eu tava vendo um meme e aí tava falando justamente sobre isso. Falou do rodízio e aí eu lembrei, né? Tava falando assim, café de hotel é o momento em que eu vou fazer valer cada centavo. Cada centavo. Vai duas vezes, né? Vai às 7 da manhã e volta às 10. Verdade. Vai às 7 e depois volta às 10. E o rodízio, né? Quem nunca foi com aquela mentalidade, não, eu vou escolher o rodízio, é rodízio ou à la carte? Não, eu preciso aproveitar, preciso comer o máximo, né, realmente. A pessoa vai só com o almoço, né, no rodízio. E aí, pastora, vem aquela frase, né, que tá aqui na aba do livro, na capa do livro, na contracapa, que é incrível, queria que você falasse um pouco também sobre ela. Por vezes estamos tão famintos que só nos resta jejuar. É, eu falo assim, que a gente come, né, as nossas dores, os nossos amores, os nossos anseios e também as nossas alegrias, né? Nós temos fome de muitas coisas, né? E o Espírito Santo me falou isso, que por vezes nós estamos com fome de tanta coisa para nos preencher. Nós estamos por fome de amigos que nos preencham, por fome de um namorado, de um parceiro, por fome até de situações emocionais na nossa vida, no sentido de sair mais, a pandemia nos afastou tanto das pessoas, fome de comunhão, fome de abraço, fome de inúmeras situações. E Deus fala, por vezes nós estamos tão famintos que só nos resta jejuar, nos afastarmos de tudo e deixarmos realmente com que o Espírito Santo toque a nossa vida e mostre o quão vazios nós estamos. E aí sim nós possamos nos preencher de Deus, né? Eu até mesmo como pastora, eu tenho um pouco de dificuldade de ser uma pessoa bem expansiva, assim, né? Eu fui criada de uma forma, assim, um pai mais militar, né? Bem militar. O meu avô serviu a Segunda Guerra Mundial, então criou meu pai de uma forma bem militar. E eu acho que eu sou um pouco mais travada, assim. Eu não sou aquela pastora super expansiva, que abraça todo mundo. E às vezes eu sou até cobrada um pouco por isso, né? Mas algo que eu tenho sentido muito fortemente, assim, Deus falar, né? Na verdade, o que as pessoas querem é alguém que substitua o Espírito Santo nas suas vidas. As pessoas estão tão carentes que elas querem alguém que preencha a alma delas. E elas querem encontrar isso em pessoas. Sim. Mas, na verdade, ninguém pode preencher o lugar que só o Espírito Santo vai preencher. Porque, às vezes, a gente torna até a igreja um clube. Não é verdade? As pessoas, elas querem ter um monte de coisa para fazer. Dia eu quero jantar de casais, outro dia eu quero culto de mulheres, outro dia eu quero partilha, outro dia eu quero me encontrar na pizzaria com os amigos, e eu quero preencher todo o meu tempo de atividades, porque se eu estou cheia de atividades e rodeada de pessoas, então sim, eu estou me sentindo bem. Mas, na verdade, a gente está fechando o espaço, né, fechando a porta para o Espírito Santo entrar. A gente está preenchendo uma lacuna que deveria ser do Espírito Santo. Porque se você está completo emocionalmente, e esse completo é com inúmeras atividades ou com pessoas que estão ocupando esse espaço na tua vida, o Espírito Santo está de fora. Né? E o que Deus está nos mostrando é, tira tudo isso para ver o quão vazio você realmente está.
Deixa tuas emoções virem à tona, deixa isso tudo aflorar e deixa eu alimentar isso. Uhum. Para você ver quanta coisa você tem colocado no lugar que é meu. Sim. Muitas vezes até com ativismo que acaba prejudicando o teu relacionamento com Deus, o teu secreto, o teu individual com Ele, né? Com certeza. Às vezes a pessoa se envolve de tal forma, como a pastora disse, com as pessoas, com as atividades, com os ministérios, que isso acaba jogando ainda contra a espiritualidade dela. Então ela se torna um ativista religioso, preenchido de uma agenda, mas realmente continua com um vazio. Né? E por isso tanta gente que acaba aí diante do primeiro, né, da primeira dificuldade de relacionamento com um irmão ou com um líder, e aí acaba desistindo e abandonando, porque a fé dela não estava alicerçada realmente em Jesus e no seu relacionamento com o Espírito Santo, mas a fé dela estava alicerçada em um ministério, em pessoas que, né, que ela tinha ali naquele círculo, e realmente e tudo em volta da comida, né? Sim. Porque sim. Se não tiver comida... E o cliente não bebe. Mas come, né? Não bebe, mas come mas bastante. É uma das coisas que foi comentado aqui, realmente essa parte de preencher, principalmente, eu acredito que funciona muito com um neófito, né? Uhum. Com alguém que está chegando na igreja e tal. Essa pessoa precisa dar liberdade para o Espírito Santo agir, né? Para que com o tempo ela seja forjada, lapidada, sim, né? E venha a crescer em Cristo, sim, em corpo, em alma, mas de uma forma natural. Sim. Não a escalas, a ministério em si, algo muito... Exatamente. Né? E eu cometi uma gafe aqui, porque acabei esquecendo de entregar o nosso brinde para a pastora Selen como convidada. Muito obrigada. E o brinde ele já é usado, né? Então, é? Vamos, a gente já faz um café. Encher exatamente essa caneca, claro. Pastora, e uma outra coisa que durante muito tempo foi, eu creio que eu entendi errado, é jejum. Existem vários tipos de jejum, porque para mim sempre foi muito mais fácil abrir mão de coisas específicas, talvez até por uma questão de não ter uma alimentação tão planejada. Então, eu sou uma pessoa que eu tenho dificuldade para tomar café da manhã, sou uma pessoa que... Então, geralmente, a minha primeira refeição, ela acontece no almoço. E nesse meio tempo, eu acabo, por exemplo, uma das coisas que é café. Então, para mim, é sempre muito mais difícil fazer um jejum de café, fazer um jejum de açúcar ou de algo assim, do que propriamente de uma refeição. Uhum. Até porque eu já passo grande parte do dia sem alimentação. Mas eu sentia que... Talvez não era tão válido para mim, não. Jejum, você tem que ser parcial. Como que funciona isso, enquanto eu vou fazendo o seu café? A Bíblia, ela demonstra vários tipos de jejum, né? Não existe um jejum específico que a gente tenha que seguir. Não é uma exigência jejuar, né? O único dia que fala que era uma exigência fazer jejum era o Yom Kippur. Única exigência. Então, nós vemos que alguns jejuaram mais dias, outros menos dias. Alguns jejuaram e tomaram água. Daniel fez vários tipos de jejum, mas um dos mais famosos, né, que as pessoas conhecem, que ele comia só produtos ali da terra, né, alimentos que vinham da terra. Porém, ele também fala que quando ele jejuou, ele também não se ungiu de óleo. E a palavra também fala que o homem e a mulher, eles podiam se abster em alguns momentos, de ter relação entre o casal, se fosse como um acordo, como um período de jejum. Então, jejuar não necessariamente precisa ser só comida. Alimentação, né? Sim. Então, existem outras coisas junto também ali com a comida. Mas eu acho muito interessante a gente, como cristão, aprender a ficar sem comer um tempo, né? Pelo menos 24 horas, eu acredito que é válido a gente fazer alguma vez na vida. Sim, né? Sim. Se conseguir tentar 3 dias com progressão, nunca da primeira vez, vou tentar ficar 3 dias sem comer, não vai dar certo, você vai passar muito mal, né? Sim, sim. Mas eu acredito que é muito válido, porque espiritualmente a gente tem uma percepção tão diferente quando a gente faz um jejum de ficar sem comida bastante tempo. Sim. Porque que nem você está acostumado, né, que falou ali, ficar sem café da manhã.
Mas se você tiver que ficar 24 horas sem comer, você vai perceber a diferença de, sim, ter ficado só sem café, uhum, da manhã, só sem almoço, né? Com certeza. O espiritual é incrível o que acontece. É só fazendo pra gente perceber, uhum, mesmo, assim, as visões, a percepção do mundo espiritual. Realmente, nossa clareza mental de forma espiritual se abre. Sim, é, sim, muito diferente. É uma das coisas que, pra mim... antes do livro, era muito fácil jejuar coisas específicas, né? Como, por exemplo, nosso pastor já nos chamou para um jejum de 24 horas, né, nos sábados, não sei se tu, uhum, lembra. Sim, sim. Sábados, sim, com um monte e tal. Isso, uhum, eu tirava de letra, porque ficar sem comer para mim era muito fácil. Lógico, eu também já era obeso, uhum, naquela época, eu tinha um peso acima, então não sentia falta, tinha uma margem para queimar, vamos dizer assim, né? Não sentia nem dor de cabeça, enquanto que a Edna, ela deitava no sofá e apagava, né? Chega um certo tempo que a dor de cabeça começa a vir, né? Então, e hoje já é muito mais difícil eu jejuar horas sem comer, porque hoje eu tenho uma alimentação correta, que o livro trouxe isso para mim, uhum, do que antigamente, que eu tinha uma alimentação totalmente desregrada, né? Por conta da alimentação ruim, né? Enfim. Sim. Então, o livro em si, ele fez mudar até isso em mim, uma questão física, né? E assim, como eu comentei antes, teve aquele outro jejum de líquido, quem lembra desse? Sim, eu lembro. Nossa, gente. Eu congregava nessa igreja nessa época. Então, naquela época também foi muito fácil fazer aquele jejum, porque era algo específico. Mas me chamassem para um jejum de Daniel, meu Deus, era horrível. Uhum. Era horrível, porque tirar a carne, tirar os alimentos embutidos, né, que para nós era carne, né, uhum, vamos dizer assim. Os industrializados em geral, né? Isso mesmo. Uhum. Meu Deus, passava mal, dava enxaqueca, dava de tudo, né? Sim. E aí a gente pensava que era tudo espiritual. Uhum. Só que não, né? Exato. Só que não, tem tudo a ver com uma alimentação desregrada. Sim. Era essa palavra que eu queria achar antes. Eu mesma sendo magra, para mim, ficar mais do que 4 horas sem comer antes de escrever o livro era muito difícil, porque realmente, uhum, eu ficava sonolenta, cansada e, nossa, eu ficava muito mal-humorada e eu não conseguia orar. Então, quando eu tentava orar, eu dormia. Uhum. Né? Não tinha essa percepção nenhuma de mundo espiritual. Sim. Pelo contrário, eu estava ali super cansada, né? Minha alma gritando ali. Sim. E não conseguia de jeito nenhum. Mas dessa forma, do protocolo que Deus deu, porque eu não planejei, uhum, esse protocolo, foi Deus que deu, promove uma mudança metabólica. Sim. E com essa mudança metabólica, hoje eu jejuo tranquilamente, uhum, tranquilamente, e consigo fazer minhas atividades, tudo estando muito bem, estando com a minha mente super produzindo, né? Não sinto cansaço, consigo orar, é muito diferente, uhum, do que era antes, né? Sim. E existe uma polêmica dentro da nutrição sobre, sim, o jejum, sim, né? Uhum. Inclusive. E essa polêmica, existem vários estudos, e alguns tendem para uma linha de estudos, outro para outras. E realmente a ciência demonstra que o jejum intermitente, uhum, ele não é mais efetivo para o emagrecimento do que uma dieta adequada. Só que a questão toda é a questão metabólica mesmo. Uhum. Se eu pego uma população normal e coloco para fazer jejum intermitente, essa população, o que, que vai acontecer? Primeiro vai quebrar massa muscular, uhum, e depois vai quebrar gordura. Agora, se eu tenho uma rotina de jejum, eu promovo uma mudança metabólica onde o corpo consegue acessar a gordura de forma efetiva, uhum, não mais o músculo. Sim. Aí sim, nesse caso, a pessoa tem resistência a conseguir jejuar, permanecer em jejum, uhum, emagrece e não vai se sentir mal e não tem perda da imunidade. Só que essa mudança metabólica, ela leva 21 dias para acontecer, uhum, de 14 a 21. E se, então, se eu não persistir e não for fazendo isso progressivamente, eu nunca chego na mudança metabólica. Sim. Né? E como que eu descobri, né, isso? Pesquisando, uhum, quem jejua sistematicamente, que é o pessoal do islamismo, jejum de Ramadã. Vamos. Uhum. E Deus me mandou começar a ler esses artigos científicos, uhum, dessa população, porque, inclusive no período de pandemia, foi muito falado assim... não jejuem, uhum, não façam Ramadã, porque vai prejudicar o corpo de vocês. Só que não foi demonstrado isso. Principalmente imunidade, né? A imunidade é
Não foi demonstrado isso. Então, hoje, agora, pouco tempo atrás, vamos dizer que o último ano, a ciência já tem apoiado muito o jejum. Quem estudou mais, né? Porque ainda tem muita gente que é contra o jejum ainda, né? Mas quem estuda mais, quem leu mais artigos científicos, percebe que realmente o que acontece é uma mudança metabólica. Mas para essa mudança ocorrer, eu tenho que saber o caminho a seguir. Não adianta sair querendo jejuar. De amanhã eu vou ficar 24 horas sem comer. Você vai ter uma baixa imunidade, porque vai só quebrar músculo. Essa sempre foi uma dúvida com relação ao jejum intermitente. Sempre tive muita dúvida e as fontes às quais eu fui buscar realmente também apontavam para isso. É. Essa questão. A maior parte dos artigos científicos de nutrição apontam isso. Os de nutrição. Sim. Porque só pegaram populações que saíram jejuando do nada. Hoje você come tudo, que chocolate, moda, açúcar, né? O que quiser, e amanhã você jejua. Sim. Não vai emagrecer mais do que quem fez uma dieta normal. E pelo contrário, a perda muscular é absurda, então prejudica o organismo, a imunidade cai. Sim. Né? Mas essa mudança metabólica só acontece com a persistência do jejum. Sim. Né? Então até... pessoal que faz cirurgias ortognáticas, né? Isso foi algo que também me deu um clique na mente, porque no meu mestrado tinha um pessoal estudando isso. Ortognática é a cirurgia de boca. Então a pessoa não consegue comer muito bem no começo. E aí no começo ela perde muita massa muscular. E depois de um tempo para de perder. E o corpo começa a refazer a massa. Então eu fiquei pensando, peraí, Deus. Opa. Deus foi me mostrando, sabe? Que as mudanças metabólicas aconteciam. Deus foi mostrando e me levando. Ah, opa, o que aconteceu aqui? O que aconteceu lá? O que aconteceu no metabolismo dessa população? Né? E o Prêmio Nobel de Medicina de 2016, ele demonstrou, ele fez in vitro, ele fez uma restrição energética de células de levedura. E ele percebeu que essas células, elas faziam autofagia no período de jejum, elas se autocomiam no período de jejum, mas elas comiam só as organelas defeituosas, as células ruins. E que quando o corpo voltava a se alimentar, ele fazia uma regeneração celular muito grande. Então, hoje, é provado que a neuroplasticidade, inclusive do cérebro, né? Então, por isso que o jejum hoje é usado até como uma forma de prevenir o Alzheimer. Nossa. Porque a gente, no período do jejum, mata as células ruins do nosso cérebro, mas se a gente volta com uma alimentação adequada, a gente refaz as células e aí a gente tem menos risco de Alzheimer, porque a gente destruiu as placas amiloides do cérebro, diminuiu resistência à glicose. Incrível. Então, assim, é incrível. Né? É incrível. O nosso corpo é perfeito. É perfeito. Por aquilo que Deus fez é ser, né? É isso aí. E aí, pastora, queria que você falasse um pouco sobre as fases do livro. Sei que tem um mistério aí também, né? Algo que o Senhor te presenteou com relação até à criação, né? E enfim, e tem até os nomes, né? O jardim, o vale e a terra prometida. Isso. Não foi nada planejado, realmente foi tudo Deus que foi falando. E o mais interessante é que Deus não falou tudo de uma vez, né? Deus foi falando por etapas. Então, assim, eu ficava falando com o Espírito Santo. Deus me falou primeiro, vamos começar pelo começo. Como que eu fiz o homem? Como que eu criei o homem? Eu coloquei o homem num jardim. E no jardim, vocês se alimentavam apenas dos frutos da terra. Né? Então, vamos pôr o homem para comer como era no plano original, a princípio. Comendo os frutos da terra. E aí Deus me falou, 5 dias. E aí eu falei, 5 dias, Deus? 5 dias não vai adiantar nada. Eu falando para Deus, né? Vamos fazer pelo menos 2 semanas. Vamos fazer. Façamos. Vamos trocar uma ideia, né? Com Deus ali. 2 semanas, né, Deus? Eu sou nutricionista. 5 dias não vai mudar nada a alimentação das pessoas. Eu pensando, né? E Deus, 5 dias. Tá, mas Deus, por que não então 7, né? Para fechar a semana. E Deus, 5 dias. Eu, amém, Deus, 5 dias. Não vou mudar o que Deus está me falando, né? Amém. 5 dias. Aí tá, fase jardim, alimentação ali do jejum de Daniel, como o Daniel comeu, 5 dias. Aí depois Deus me falou, quando o povo desceu da arca, foi aí que começaram a comer os animais. Só que nessa época não tinha plantio, né? Só se achavam algumas coisas, então a alimentação acabou tendo menos carboidrato, porque achavam algumas sementes, algumas raízes que não tinham, né? Que estavam mais profundas, não tinham
sido deterioradas, e vamos dizer que começou-se a plantar alguma coisa, mas era uma pequena colheita. Uhum. Então o homem era mais caçador e coletor, e ele comeu as carnes ali. Então é uma uhum. fase que na ciência chamaríamos de low carb ou uhum. paleolítica. Certo. Né? Como se fosse na ciência isso. E aí é onde Deus começa a trabalhar ali de incluir então as proteínas animais, né? E aí Deus me falou 14 dias, ok, até aí uhum. eu não discuti nada, né? Já sabia não questionei que ele. Duas semanas, ok, é. Vamos assim. E depois Deus me falou, agora nós vamos para a Terra Prometida, onde há uma abundância de alimentos e vocês vão poder comer de tudo, porém, na Terra Prometida existem as três maiores religiões monoteístas uhum. e as três jejuam. Então uhum. aí vai começar o jejum intermitente, né? O período leite e mel. De ficar sem comer. É. Ah, tá. Ali agora é o intermitente. É o intermitente, uhum. mas não tem o mel de abelhas, sim, né? Exatamente. Mas é, vamos dizer que é a terra do leite e mel, uhum. no sentido. Até porque o mel não era de abelhas, sim, né? Sim. Era o mel. Silvestre. O mel silvestre. Ali silvestre. Isso. E. Então, ele começa o jejum intermitente progressivamente. Interessante, assim, que Deus me falou que a gente tinha que ficar muito na essência da criação, né? Então, assim, na terceira fase, a gente começa a voltar com o glúten, mas a gente usa muito pouco glúten, porque o glúten foi muito modificado geneticamente, né? O uhum. trigo foi muito modificado. Ele passou por 20 modificações genéticas para ser o trigo que ele é hoje. Uhum. Então, ele não é um trigo muito digerido. Até para conseguir suprir a demanda mundial, é. Né? Então, é justamente uhum. para produzir muito mais rápido, sim, né? Exatamente. Então, ele é um trigo menor, é um uhum. trigo anão, produz muito mais rápido. Uhum. E isso faz com que a gente não tenha uma boa digestibilidade dele. Então, ele não faz tão bem, a gente não pode saturar o nosso organismo sim, desse sim. trigo, né? Ah. Então, a gente vai voltando aos poucos com o trigo ali na Terra Prometida. Eu falo, ah, umas 3 vezes por semana, né? Consumir, não consuma sim. tanto. Também para perceber como é o nosso organismo funcionando uhum. numa totalidade, sim, né? Sim. Isso que as pessoas mais comentam assim comigo, nossa, uhum. eu não sabia como era o meu corpo, como o meu corpo respondia. Sim. Eu não sabia que eu todo dia estava estufado. E depois que eu comecei a fazer a alimentação do livro, que eu uhum. vejo como eu todo dia estava estufado. Eu achava que isso era normal na minha vida. Né? O meu próprio marido, ele dizia, hoje eu sei o que é não ter dores na articulação. Eu uhum. achava que era da idade que eu tinha dor na articulação. Mas na verdade ele era inflamado, porque ele comia açúcar todo dia. Uhum. Todo dia ele comia doce. Todos os dias. Então, com a retirada do açúcar, ele fala, não tenho mais dor. Sei o que... Hoje eu pego os meninos no colo, eu vivia uhum. com dor no cotovelo, ele tomava uma cartela de Dorflex cada 3 dias. Nossa. Não, mas é bem isso mesmo, sobre a inflamação do açúcar. É muito engraçado, porque no final do ano passado, eu estava fotografando um casamento com mais 2 amigas. Elas estavam no vídeo, e assim, todo fotógrafo reclama de dor. Né? Câmera pesada, tudo... Né, anda pra cima e pra baixo, você carrega umas 8 horas, mais ou menos umas câmeras dessas aqui um pouco maiores. E era reclamação de levantar, abaixar, levanta, abaixa, com câmera pesada. Daí eu falei, olha, eu não tenho mais dor hoje. Daí elas pararam assim, como assim você não tem mais dor? Eu falei, não, eu fiz, né, hoje eu tô 20 quilos mais magro também, isso influenciou muito. Mas o açúcar em si dá uma inflamação, assim, sabe? Meu Deus do céu, tipo, as duas pararam 2 vezes antes de pegar um docinho no final do casamento, já naquele mesmo dia. Então, essa transformação a gente só vê, né, no nosso dia a dia, no nosso trabalho. Sim. Tipo, eu não conseguia ver isso antes também, né? Principalmente nessa correria, né? Porque um dia de um casamento, pra mim fotografar, é um dia que eu vou ir pra um lado, vou pro outro, sobe, desce, levanta, escada. Então... É uma das coisas que eu sentia, joelho, sentia muito joelho, meu, e ombro, né, ombro com 2 câmeras, então... E o Bruno foi meio que o garoto propaganda aí, foi, né? Livro, é isso? Super, como é que é? Super, ele que vai dizer isso, né, super então, garoto propaganda aí. Eu posso comentar que eu devo ter vendido uns 50 livros, pastor? Glória a Deus. Eu acho que foi isso, eu não lembro, mas... As pessoas que eu convidei para assistir, normalmente são as pessoas que eu vendi o livro também. Sim. Lógico, não ganhei nenhuma comissão, tá? É só para abençoar a tua vida mesmo, tá? Mas porque foi bênção na minha vida. Eu vi que houve uma mudança, né? Eu vi que houve diferença, e não só fisicamente, mas espiritualmente. Uhum. Tipo, e para mim hoje, se o espiritual tá bem, tudo tá bem. Sim, né? O físico tá bem e a alma tá bem. Opa!
Então, as demais áreas ficam bem. Uhum. Então, é bem isso. Eu acredito que eu devo ter vendido mais ou menos isso, mas por conta de ter feito bem para mim. Sim, claro, com certeza. Uhum. E pastora, quantos livros, quantos exemplares, quanto tempo tem o livro, né? Uhum. E quantos exemplares, assim? Tem mais ou menos 1 ano e 4 meses, nós vendemos cerca de 5 mil exemplares. Para mim foi uma surpresa, né? Não sou uma pessoa conhecida. A princípio eu queria imprimir 500 livros. Já estava feliz. Estava bem feliz, né? Acho que tirar um livro da cabeça, vamos dizer assim, né? Nem posso dizer que é da minha cabeça. Eu acho que na vida acadêmica a gente tem muito isso de não pegar uma referência para si que não seja sua, né? Sim. E eu tenho muito isso, assim, o livro não é meu, né? Foi muito Deus que derramou. E meu marido fala, tá, mas os livros da Bíblia têm o nome das pessoas e não foi Deus que deu, né? Exato, exato. Eu sei disso, mas eu sei que não é de mim, assim. Foi muito do Senhor. E eu pensava que 500 livros, eu ia estar bem feliz, né? Em um ano. E aí o pastor Digão me falou, ah, faz 1000, né? Faz 1000 livros. Eu acho que pelo menos 1000 você tem que fazer. No fim das contas, eu fiz 1.200, porque a pastora Denise, quando ela viu o livro e me convidou para lançar no Congresso de Mulheres, como o tema do congresso era corpo, alma e espírito, né? Ela falou, eu quero presentear as pastoras com o teu livro. E aí nós abençoamos as pastoras que tiveram presentes, e eram cerca de 200 pastoras, e então eu fiquei com 1000 livros para vender. Só que esses 1000 livros esgotaram em 14 dias, né? Uau. Então isso foi, assim, surpreendente, né? Surpreendente. Semeou em terra fértil, né? Só podia, o resultado não podia ser outro, né? E aí depois nós imprimimos mais 1000, que esgotaram em 45 dias, também foi muito rápido, ao meu ver, né? E aí a gente até tinha que ficar na fila da gráfica. Da produção. As gráficas, né, tem um volume alto ali, as maiores gráficas que tem melhor preço, e a gente ficava esperando, né, qual vai ser o nosso dia, né? E até a questão de pandemia também, toda essa situação. Sim, foi uma época que vendeu muito mais livro na pandemia, justamente porque as pessoas estavam mais em casa e procuraram muita coisa para ler e também começaram a escrever mais, né? E aí foi assim, né, de repente em 1 ano e 4 meses, esses números aí são surpreendentes para mim, né? Eu acredito que quanto mais vende, mais vende, porque mais pessoas acabam incentivando outras, né? A maioria das pessoas diz para mim, eu não comprei só um. Eu comprei um e eu quis presentear outras pessoas, ou eu fiz mais 3, 4 pessoas comprarem. Acho que todo mundo que faz o livro se torna um vendedor em potencial. Exato. É testemunho. Verdade. É testemunho, né? Porque testemunho. A pessoa vê o resultado, né? É isso que a pessoa quer ver, né? Ela vê não só a pessoa, mas principalmente a pessoa que não é cristã, né? A pessoa que não é cristã, primeira coisa que você fala, tô fazendo jejum. Tá, mas é bom esse jejum? O que que tá fazendo na sua vida? O que que ele... a primeira coisa que ela pensa, pô, mas não... E quando não tem carne, não vai faltar proteína? Tipo, todo mundo se torna expert no assunto, né? Ah, com certeza. Quando você começa a entrar numa dieta ou num jejum desse. Então, não, é assim, o livro é esse aqui, tá tudo ali, né? Você faz e você tem o resultado, mas não é só um resultado físico. Né? E até porque as pessoas, elas, como a pastora cita no livro, a respeito de as pessoas comer... as suas dores, comerem as suas dores e os seus amores e as suas tristezas e alegrias, porque as pessoas, elas estão o mundo, ele tá tão envolvido nessa questão das dietas e de buscar o emagrecimento e esse padrão estético a qualquer custo, né? Muito ainda hoje se deve por conta das redes sociais, então existe um padrão irreal que as pessoas estão perseguindo. E aí elas vão de dieta em dieta e acabam se frustrando porque as emoções, não, né, o espírito não está alinhado. Né? Esse vazio continua, elas preenchem, né, correm, compram, enfim, comem, bebem, mas esse vazio ele continua, ele permanece, ali, existencial. Né? E a pessoa não consegue sustentar por muito tempo, né, uma dieta. E aqui não é uma dieta, é um estilo de vida, né? Sim. E até assim, algumas pessoas já comentaram comigo várias vezes, assim, quando a gente começa a falar isso, né, igual você comentou, ah, tá ali, não quis pegar um docinho, até pessoas falam assim, ai, que sem graça viver sem doce, mas não vai ter graça, mas quem disse que você não vai mais comer doce, não é isso, só que o doce, ele não vai mais
ser para você aquela coisa de você não conseguir um vício, né? Você não conseguir ficar sem. Uhum. Né? É algo que você decide, você tem a liberdade de escolher. Justamente. Até várias pessoas comentam comigo, né? Nos primeiros 3 dias. Meu Deus, como a vida é sem graça, uhum. sem açúcar. Uhum. Que difícil, que vontade de morrer. Né? Eu coloco muito claramente, no terceiro Sim. e quarto dia são os dias mais difíceis. O quarto já a pessoa começa a sair da uhum. dependência, mas Sim. o terceiro é o pior okay. dia, né? Uhum. O terceiro dia é a morte e depois ele ressuscita, né? E é muito real. Mas quando você faz realmente o jejum, você vê assim, peraí, eu tô acima da comida. Uhum. Eu tô acima da comida, eu não Sim. dependo mais. Eu própria, sendo nutricionista, eu vou dizer assim, que quando eu ia pra casa da minha sogra, por exemplo, que lá todo dia tinha um docinho, né? Uhum. Todo dia um docinho. Quando eu voltava de lá, eu tava dependendo de comer um docinho. Uhum. Mesmo que fosse pouco, mas depois do almoço, eu sempre queria um docinho. Agora, assim, eu consigo ficar dias Sim. e dias e dias... E dizer não, e tá tudo bem, não tenho uhum. a mínima vontade. E quando eu tenho vontade, eu como. Sim, tenho a liberdade de comer. Mais dois, três. Uhum. Não é? Você, a maioria das pessoas se pergunta, você foi na festa, você comeu quantos brigadeiros? Quantos docinhos? As pessoas nem têm ideia não, de quanto não, elas não. comeram. Elas não sabem. E nem do que isso vai resultar, né? As pessoas não têm noção do que representa né, uma fritura. É como o Bruno estava falando. Quando você começa a mensurar isso, e aí você diz, opa, peraí, eu corri, eu fiz uma hora de exercícios, eu fiz uma hora de academia, e aí saber que por causa de uma coxinha... 3 dias do teu esforço, né? Não tô exagerando, sim, óbvio, sim. né? Mas quanto do teu esforço, ou melhor, o que você poderia ter comido em qualidade no lugar daquela fritura, daquele doce? Eu também tô fazendo atividade física como corrida e pedalada. A corrida em si é meia hora e você vai perder 300 calorias. Sim. Isso é assim, ó. Em qualquer comida, como fritura, como doce. Sim. Então, poxa, você vai suar 30 minutos numa esteira e vai Sim. acabar com ela em 2 docinhos. Mais Exatamente. Ou menos isso. E olha que essas 300 calorias de meia hora é para quem tem um metabolismo muito bom. Sim. Né? Porque assim, para uma pessoa um pouco menor, com um metabolismo mais lento, nem gasta tudo isso, Sim. né? Então é bem mais difícil, né? E eu acho que ainda vai muito além... de caloria, de sim, padrão, sim, mas sim. de dependência, de, né? dependência. De ser dependente uhum. da comida, sabe? Sim. Você poder estar acima daquilo ali e falar, poxa, eu estava uhum. muito dominado mesmo, sim. eu estava colocando comida num lugar de paz e alegria, uhum. de paz e alegria no espírito, sim. né? Porque quando o teu espírito está pleno, a Bíblia fala que nós temos que nos apresentar, né, nos últimos dias, irrepreensíveis diante de sim. Deus, em corpo, sim. alma e espírito, irrepreensíveis. Irrepreensíveis é você estar pleno. Sim. Só que essa plenitude, ela só vai acontecer com o Espírito Santo. Uhum. Não dá pra gente botar nada no lugar. E a gente tem colocado muita coisa no lugar. Muita coisa. Sim, sim. A palavra jejum, né? O termo jejum significa afligir a alma ou dominar o desejo do homem, né? Olha como isso é forte, né? Incrível. Então a gente precisa... Quando a gente jejua mesmo, a nossa alma grita, grita, uhum. grita, grita. Mas a gente tem que afligir a alma. Fala, alma, quietinha, uhum. vai pro seu lugar, vamos deixar o espírito prevalecer, né? Tem outro termo que é usado também, que é tzom, que também é do hebraico, né? Duas traduções. E tzom significa como se colocar a mão na boca, uhum. sabe? Não tem assim uma palavra que traduza, sim, mas é mais como um gesto mesmo. Uhum. É tipo assim, se cala, uhum. se cala, entendeu? Para tudo que você tem falado, blasfemado. Uhum. Porque a gente fala tanta coisa... E não é das sim. pessoas, é da gente mesmo. Sim, sim. Ai, tá tão difícil. Ai, os dias são maus. Ai, Deus não me ama. Ai, esqueceu de mim. A gente fala tanta coisa quando a nossa boca deveria ser boca de bênção, né? Sim, exatamente. Então a nossa exatamente. Alma tem que se aquietar pra gente parar de falar essas coisas. Provérbios 18, vida e morte estão no poder da língua. E aquele né, que se apropria se alimenta dela. Se alimenta. E a gente, como pastor, ouve muita coisa, né? Uhum. Ouve muita coisa. As pessoas nos procuram para muita coisa. E as pessoas, ainda elas falam bastante para a gente, mas elas não falam tudo que elas estão pensando. Mas a gente já ouve tanta coisa. Imagina realmente o que passa e o que as pessoas falam, né? Sim. E a gente deveria parar, olhar para o Espírito Santo e falar, Espírito Santo, me deixa ouvir de ti, né? Sim.
me deixa ouvir de ti. O que é que eu preciso declarar? Porque a Bíblia fala, profetiza aos ossos secos, né? Sim. Sai da minha boca, então, o que é o contrário do que aquilo que eu estou vendo. Trazer existência, o que já existe no mundo espiritual, né? Sim. Tudo que a gente liga na terra é o que está ligado no céu, né? Então, a gente tem que trazer. A palavra fala que Deus nos fez reis e sacerdotes para a gente exercer domínio. Então, a gente primeiro tem que dominar a alma, porque senão a gente não vai exercer domínio sobre nada, se a nossa alma não for dominada. Exatamente. E outra, né? A gente é muito daquilo que a gente se alimenta, né? E isso não é só físico. Né? Sim. Tem tudo a ver com o que a gente está falando. Exato. E o que eu achei muito interessante é que na questão, a pastora falou, né? Ah, o terceiro dia é o pior, o terceiro dia ali é... E quem acompanha, quem vai fazendo o devocional, vai tendo essa instrução, né? Sim. Ah, você chegou ao terceiro dia, hoje você está sentindo isso. Isso que eu achei incrível, né? Porque realmente, como a pastora falou, quando você, muitas vezes, você faz um jejum, você está tão na questão do que pode e o que não pode, que você acaba deixando até o espiritual de lado, ou nem sabendo por que... É, por que eu devorar, o que eu deveria estar fazendo agora, né? Enfim, e o livro traz isso. E tem uma coisa incrível, além do testemunho nos devocionais, de tudo aquilo que o Espírito Santo derramou sobre a sua vida, e também de pessoas ilustres aí, né? E homens e mulheres de Deus que contribuíram também nesses devocionais. Queria que você falasse um pouco sobre isso. É, isso foi um presente mesmo, né? Quando Deus me falou que seriam 40 dias e Deus derramaria devocionais, né? Na verdade, Deus falou assim, vão ter 40 devocionais, né? Primeiro que eu pensei, meu Deus, que tamanho que vai chegar esse livro? 40 devocionais, era maior, né? Era maior o livro, né? Se é o maior livro? Não, era maior, entendi. Né? Ah, era isso, maior, uhum. Sim, era maior. Tinha pelo menos umas 20 páginas a mais e a gente foi reduzindo, né? Tirando um pouco, tava denso. Mas quando Deus falou 40 devocionais, eu falei, tá, mas Deus... Quanto que a gente vai escrever de devocional, né? E primeiro, eu falei para Deus, Deus, eu não tenho inspiração para escrever 40 palavras. Olha eu, né? Falando, eu não tenho inspiração, Deus, para 40 palavras, né? E o Espírito Santo me falou, mas quem disse que é você que vai escrever, né? Primeiro, vou te dizer algumas pessoas que eu quero que participem. E segundo, eu vou derramar todas as palavras. Você só vai começar. Escreva a primeira e eu vou derramar o restante, né? E a primeira eu falei, bom, Deus falou que era para eu escrever a primeira, e eu vou pegar lá no jejum, todo o jejum do bola que a gente faz, o primeiro dia sempre é aquele período da gente santidade, né? Santificar. Então eu vou começar por ali, né? E foi, escrevi bem simples, e a partir dali realmente Deus foi falando. Ó, agora você vai falar dos frutos da carne, dos frutos do espírito, e dia a dia Deus foi falando. E as pessoas que Deus falou para convidar, né? Então eu chamei o AP, né, claro, nosso líder aí, o apóstolo Rina, a pastora Denise, com uma palavra que eu assisti em Floripa, que foi muito tocada, que foi a dracma perdida, quando ela falou dessa palavra, eu achei incrível, porque ela fala que aquilo que nós perdemos dentro de casa, a dracma, é interessante que a ovelha, Deus vai atrás da ovelha, né? Mas a dracma é a gente mesmo que tem que procurar dentro de casa. Exato. Porque foi a gente que perdeu. Então, eu acho muito interessante porque a gente, na nossa espiritualidade, nós perdemos tantas coisas. Só que nós temos que nos esforçar para encontrar dentro de nós o valor que já existe em nós. Porque a dracma era um valor. Né? Então, nós temos que buscar o valor que Deus depositou dentro de nós. Né? Isso é muito forte. É a sessão de achados e perdidos ali, né? Porque fala sobre a dracma perdida, nessa visão que a pastora colocou, o valor que você perdeu dentro de casa, ou seja, aqueles que estão dentro da igreja. Então você perdeu algo de valor dentro, você está dentro da igreja. A ovelha perdida, né? Que é aquela que nós precisamos ir resgatar, que são os perdidos que nós precisamos alcançar. E aí depois vem o filho pródigo, que é aquele que se perdeu, né? E ele precisa tomar a decisão, o pai está de braços abertos, mas precisa partir dele a decisão de voltar para casa. Porque, né, ele já é um filho e já conhece, né? E linkando linkando isso com a alimentação em si, eu acho que quando a pessoa se torna acima do seu peso, muito extremo, ela acaba perdendo a sua própria identidade. Ela não se reconhece mais magra,
ela não se reconhece mais dentro do peso que ela precisa estar. Uhum. Né? Então, esse foi um dos devocionais que me marcou muito, sim, porque eu falei, meu, eu há 3 anos atrás, eu me olhava no espelho, tava tudo bem. Uhum. Tipo, daquele tamanho, tal, tava tudo certo. Uhum. Não tinha problemas com isso, não tinha problemas com... Mas aí, quando eu li aquele devocional me constrangeu demais, assim. Porque eu falei, meu, eu não sabia mais como eu era. Eu tava preso dentro de um corpo que não era meu. Uhum. E aquilo foi muito forte pra mim, assim. É muito legal isso, porque assim, o que muito tem se falado hoje em dia também é de aceitação, né? Sim. Você tem que se aceitar como você é, vamos sair dos padrões, uhum. né? Porque Deus te fez assim, então você se aceite assim. Mas peraí, Deus fez assim? Né? A Bíblia fala que Deus fez a gente perfeito sem doenças. E a gente tem que ter a consciência de que obesidade é uma doença. Sim, e não sim. sou eu, Selen, que estou falando. Isso é, segundo a Organização Mundial de Saúde, uhum. obesidade é uma doença. Então, a gente não tem que aceitar a doença. Eu não tenho que olhar e dizer assim, não, mas Deus me fez assim. Não, Deus uhum. não te fez assim. Foi você que estragou com o que Deus sim. criou. Nós temos que ter essa autorresponsabilidade de buscar esse valor, porque Deus depositou o melhor dele em nós, e Deus depositou em nós saúde. Sim. Só que nós temos que buscar essa saúde. Exato. Até porque é a nossa responsabilidade cuidarmos do templo do Espírito Santo. Né? E nós podemos abreviar a obra sim, de Deus na Terra por a gente não estar cuidando do templo. Porque o Espírito, nós somos um ser espiritual, mas nós precisamos de um corpo para agir na Terra. Né? É. O domínio foi dado para quem tem um corpo. Sim. Domínio da terra. Sabemos que hoje Jesus, né, tomou a chave, né, da mão de Satanás, só que ele continua nos usando como reis e sacerdotes. Uhum. Tanto que Satanás, ele busca o quê para usar a vida das pessoas? Lá no centro de Umbanda, ele não precisa de um corpo encarnado para usar? O que ele mais quer é um corpo. Sim. Então, se ele destrói um corpo, ele destrói muita coisa. Uhum. E não tem como a gente fluir espiritualmente com um corpo ruim. Sim, não tem como, a gente se sente cansado para orar, uhum. a gente cansado, se sente cansado até para as tarefas da igreja, né? Você quer ir, mas você não está aguentando, você não flui, uhum. não flui. Então, assim, é sobrenatural mesmo quando a gente jejua, a força que vem, uhum. né? Quando a gente está mais magro, a gente colhe saúde. Então, é esse valor que a gente, né, propõe aqui pelo Espírito Santo, sim. que a gente encontre, né? Oh. Posso soltar uma piadinha daquelas vontade, minhas? Não, meu vai, Deus, vai a lá. Minha esposa nessas horas deve estar... Eu vi um meme. dizia assim, ó. Nós somos templo do Espírito Santo, mas quem tem menos de 1,60m é só uma capelinha. E aí tem gente que tá virando uma catedral, né? Uma catedral. Tem gente que tá realmente virando uma catedral. E aí o livro traz algumas receitas. Sim. Para as pessoas poderem... Para ajudar um uhum. pouco, né? As receitas, eu procurei bastante, algumas eu mesma elaborei, né? Várias uhum. eu elaborei, muitas eu transformei, pensei assim, ah, eu trabalhei como professora no Instituto Federal de Santa Catarina, no polo de gastronomia, né? Eu era professora de nutrição, junto nas disciplinas de gastronomia, então a gente fazia as disciplinas de restrições alimentares. Então, uhum. Quem é diabético, a gente vai ter que elaborar uma torta diferente, uhum. quem é celíaco. Então, eu já tinha um pouco dessa experiência e acredito que Deus foi trilhando muito tudo isso na já minha vida, pra né? chegar nesse Para chegar nesse objetivo, justamente. Então, eu tenho facilidade dessa transformação uhum. das receitas, porque não adianta, não é você pegar uma receita comum e querer usar simplesmente aveia, outra farinha, sim. que vai dar certo, não uhum. é, né? Tem uma composição um pouco diferente. Então, coloquei essas receitas para ajudar as pessoas a conseguirem seguir e também para as pessoas experimentarem alimentos novos, sim. né? Coisas que elas não comiam, né? Sim, sim. Eu fui descobrir o que, que era uma... Aquele marronzinho, esqueci grão o nome. Grão de bico, lentilha? Não, não, aquele docinho. Docinho? Ah, é um marronzinho. Ah, a Edna fala que é uma baratinha. Ai, senhor. O damasco? É. Tâmara. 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 Ah. Eu fui descobrir agora. Não fazia uhum. ideia que aquilo lá era tão bom quanto é. Uhum. Então, aquilo ali, a Edna faz o bolinho fit até hoje, que tem ali, e coloca tâmara no meio. Então, e a terra prometida, o mel que fala é o mel da tamareira. É da tamareira, né? É da tamareira, né? Não, não, não sabia disso. Não era mel de... Não de é mel de abelha. Que massa. E é super doce, sim, né? Meu. Sim, meu. É um mel mesmo, né? É só um e já era, senão... Porque em excesso também não faz bem. Não, não faz bem. É isso aí. Bom, quero abrir para quem está nos acompanhando aí através do YouTube...
para as nossas perguntas, né? Aquela tão esperada hora, o pessoal estava ansioso para poder perguntar. Tem até um grupo, né? Diz que o grupo lá estava fervendo, o grupo do pessoal que está fazendo jejum. Espero aí que estejam todos nos assistindo. Esse é um momento aí crucial. Lembrando, você pode, né, sair desse episódio com o livro Comer, Orar e Jejuar. Temos algumas unidades aqui que nós estaremos sorteando. Então você vai lá no último post do Instagram nosso, do Que Tal Café, marca 3 pessoas, segue o nosso perfil no Instagram e se inscreve lá no canal do YouTube e nós estaremos aí sorteando o livro, ok? Perguntas, produção? Vamos lá, nosso... Eu tenho uma aqui. Tem aí. Que foi uma... Se não me engano, foi uma adolescente aqui da igreja que fez. Que é... A partir de qual idade faz bem fazer o jejum? Ou se não tem uma faixa etária de idade para começar a fazer o jejum do livro em si? 14, 16 anos já dá para fazer, né? A fase 3, eu não sugiro que ela seja feita por quem tem menos de 16. Porque o jejum intermitente é mais pesado. Então, se a pessoa for fazer... tem 14 anos, no máximo 12 horas, no máximo 12 horas sem se alimentar, né? Mas mais do que isso já não é interessante. 16 anos, se a pessoa está acima do peso, tranquilamente ela já pode fazer um período mais prolongado. Se está eutrófico, né, que a gente fala, o peso está normal, precisa avaliar ali, talvez a pessoa não consiga fazer, né, muito tempo, então 16 horas, 18 horas... É. Tem uma pergunta minha aqui, pastora. É, então quer dizer que se eu realizar o protocolo do livro, chegando nessa parte do jejum intermitente, eu não terei perda muscular? A chance de perder músculo é muito menor. Não que você nunca vai ter nada de perda. Em qualquer dieta, sempre. Uma perda muscular vai ter. Sempre um pouquinho de perda tem. Mas com essa mudança metabólica que acontece, você não tem a perda muscular que teria, que seria bem grande. Na verdade, se você saísse do tudo para o nada, você perderia 70% de músculo. Uau. É, então, essas dietas cetogênicas, por exemplo, quando você está comendo um montão e vai para uma cetogênica direto, 70% do peso perdido, hoje é comprovado cientificamente, não é gordura, é músculo. Então, a pessoa perde um monte de peso, mas ela perde um monte de massa muscular. Sim. E nessa mudança metabólica aqui, a perda de músculo ela é mínima. Na verdade, ao final do livro... É, quando a gente faz um protocolo bem acompanhado, com bioimpedância e uso de suplementação, algumas suplementações específicas, eu percebo até um ganho de 2,5 kg de massa muscular. De massa muscular. Quando eu faço bioimpedância. Uau. Glória a Deus. Tem uma pergunta minha também, porque todo mundo me pergunta isso. O que fazer depois do livro, depois do jejum? Como manter a mesma alimentação? Eu tenho uma certa prática com isso, porém... Queremos ouvir direto da pessoa que fez o livro, né? A ideia é perceber o que te fez bem e o que não te fez bem, né? Tem pessoas que o leite, tudo bem, eu posso consumir leite, não tem problema com a lactose, né? Então, eu incluo o leite na minha alimentação. Tem pessoas que eu vou ter que modificar, tirar o leite. Tem pessoas que não vão poder ingerir o glúten, que percebem que incham, não metabolizam bem. Ou tem pessoas que vão moderar. Às vezes percebe a grande diferença que houve, né? E aí acaba eliminando de vez. Por exemplo, foi o meu caso com açúcar. Eu vim aí de... Eu não comecei o jejum do livro ainda, porque eu vinha já num jejum, né? Vinha num propósito e acabei aí engatando alguns jejum no mesmo que foi de açúcar. E hoje... Basicamente é só a questão mesmo social, em um ambiente que tem ali, mas bem esporádico, eu estar ingerindo açúcar. Então é algo que eu pretendo, se não cortar totalmente, mas a grande parte já eliminei, e com isso, né, claro, a parte espiritual e também colhi os frutos aí na parte física, né? Eu particularmente me permito... No final de semana. Tipo, durante a semana eu faço ainda a low carb da segunda semana. E no final de semana a gente se permite fazer alguma coisa, né? Principalmente pra sair um pouco da rotina em si, né? Eu acho que isso é tranquilo, assim. Não ganhei mais peso. Sim. Mantive o mesmo peso. Agora eu não sei se isso também é certo, pastor. É certo, sim. A gente tem que conhecer e escutar o nosso corpo, né? O que é certo pra você não é certo pra mim, né?
Por exemplo, eu também faço muito parecido contigo. Uhum. Eu falo que é o 80-20. 80% eu como sem glúten, porque para mim o glúten não digere bem. Então, 80% eu faço a fase 2 ali. Uhum. E final de semana eu me permito um pouco mais. A gente geralmente final de semana come pizza, ou eu faço, mas daí eu faço com farinha de trigo. Né? Às vezes, geralmente quando eu faço integral. Uhum. Mas às vezes a gente pede uma pizza na pizzaria. Tudo bem. Uhum. Eu sei que eu fico mais inchada, né? O meu dedo já enche um pouquinho mais, mas não é uma coisa que me traz um prejuízo, né? Que eu fico mal, que eu fico com uma fadiga por causa disso. Agora a lactose já me traz um pouquinho mais de prejuízo. Essa pergunta que eu ia fazer, por que as pessoas hoje, tem tantas pessoas intolerantes à lactose e nós temos aquela impressão que antigamente não tinha esse problema? É que, na verdade, antigamente as pessoas não sabiam que tinham, né? Tinha assim, uma qualidade ruim de vida, uma má qualidade de vida e nem sabia os motivos. Eu vejo o meu pai mesmo, né? Na época que eu fazia faculdade de nutrição, ninguém falava em intolerância à lactose. Uhum. Não se sabia nada sobre intolerância à lactose. Mas eu lembro que ele falava assim: ai, não posso tomar muito leite que me dá muitos gases. Uhum. Ele só sabia que se ele tomasse muito leite, dava gases. Mas ele não sabia, não se existia a palavra intolerância à lactose, né? Sim. Então, assim, várias pessoas viviam estufadas, não sabiam por quê. Né? É o que mais chega no meu consultório hoje, né? Eu sempre faço uma varredura com meus pacientes, né? Uhum. Então, as pessoas falam para mim: nossa, mas eu não sabia que eu era intolerante à lactose, porque não me dava dor de barriga. Dor de barriga não dava, mas dava estufamento. Sim. Né? A pessoa vivia pesada, só que ela estava acostumada a ser sempre daquele jeito. A pessoa consome tanto que ela está sempre estufada e não, né? Não sabe por quê. E às vezes até acha que é porque está obesa, porque fica, né, com aquela barriga estufada. Ah, eu estou obesa, então é normal eu me sentir assim. Não, né? Não é normal. E aí quando você começa a retirar é que você vai vendo quem você realmente é quando você come o que te faz bem somente, né? E aquela afirmação de que você não é intolerante à lactose, você está intolerante, é verdadeira ou é um mito da nutrição? É um mito. Você, a partir do momento que você se tornou intolerante à lactose, você vai ser para sempre. A gente não... É muito difícil alguém nascer intolerante à lactose. Uhum. Não é uma doença congênita, né? Uhum. Geralmente as pessoas se tornam com o tempo intolerantes à lactose. É mais comum na população chinesa, é mais comum. Na europeia também tem, mas o índice é menor. Uhum. Né? E a gente percebe que quando a gente vai diminuindo o consumo de leite, mais chance da gente se tornar intolerante. Por exemplo, os índios. Uhum. Eles não bebem leite, né, na sua natureza normal. Então, eles são intolerantes à lactose, porque nunca tomam leite. Se eles forem consumir, como o corpo não está acostumado, não produz enzima, não vai voltar a produzir. Uhum. Tá? Então, não tem como sair da intolerância à lactose. Uhum. Você é intolerante para sempre. Parou de consumir, vai se tornar intolerante. Comigo foi isso. Uhum. Eu comecei a fazer uma pós em ortomolecular, onde tinha muito aquela coisa de o homem não nasceu para tomar leite de outros animais. Isso, isso não é comprovado cientificamente. A ciência não se respalda nisso. Né? Não aceita isso. A nutrição não aceita isso. Então, também, na verdade, né, o homem não toma leite de outros... Os outros animais não tomam leite de outros animais. Ok, mas também os outros animais não têm o raciocínio como o ser humano tem. Também os outros animais não têm o movimento de... Não tem o polegar opostor. Justamente. Não tem o movimento de pinça. Sabe? Nós não somos os outros animais. Nós somos diferentes mesmo, né? E o que mais me fez pensar que nós nascemos para tomar leite foi quando Deus fala: terra que mana leite e mel. Mas... por que Deus ia falar isso se não fosse pra gente tomar? Exatamente. Né? Tá, é ovelha, mas é outro animal, tem lactose também. Então, né, não acho que a gente não foi feito para tomar leite. Não é o vilão, então. Não é o vilão. Inclusive, eu coloco um texto bem específico sobre o leite, trago artigos científicos que demonstram que ele não é inflamatório. Ele é inflamatório para quem é intolerante. Para quem é intolerante. Mas para quem não é intolerante, ele não é inflamatório. Pode ser até anti-inflamatório. Uau. Tem uma pergunta, que essa também é minha, que é a respeito da dieta do Kahn. Todo mundo, pelo menos boa parte das pessoas que emagreceram, que uma vez fizeram essa dieta de alguma forma, ou começaram, pararam, ela é boa mesmo, sim? Como é que funciona na parte do corpo em si? Tipo, o corpo, como é que ele reage? É algo muito brusco, né? De imediato, assim, você para de comer exatamente tudo e come só carne.
No início, né? É aquilo que eu falei dessa mudança igual a cetogênica. É uma dieta cetogênica, né? Você não tem o carboidrato para fornecer glicose. Então, o nosso corpo, ele precisa de glicose para nutrir o cérebro, sim, nutrir o corpo em geral. Basicamente, ele só sabe se alimentar de glicose. Quando eu não tenho a glicose, eu tenho que utilizar corpos cetônicos para alimentar o meu organismo. Só que até que os corpos cetônicos aumentem, tem que ocorrer muita quebra muscular. Então, essa quebra muscular grande, ela tem uma perda de peso muito grande. Então, a pessoa está pensando que ela está emagrecendo, mas, na verdade, ela está perdendo peso, ela está perdendo músculo, né? E aí, quando os corpos cetônicos chegam lá no alto, aí sim ocorre essa mudança metabólica. Mas é, como eu falei, depois de 3 semanas. Entendi. Enquanto isso, a pessoa perdeu muito músculo e ela acredita que aquilo ali foi gordura, mas, na verdade, foi peso. E há uma tendência de como é uma mudança muito brusca, mexer demais com os neurotransmissores, principalmente mulheres, porque as mulheres, elas são, elas necessitam de serotonina, elas são serotoninérgicas, né? A serotonina, ela vem dos carboidratos. Então, quando a mulher retira muito o carboidrato, ela tende a ter uma baixa de serotonina muito grande e tende até a ficar depressiva. Então, não é interessante, inclusive, para os neurotransmissores essa mudança tão radical. Entendi. Ela tem uma perda de peso grande. Se a pessoa conseguir persistir por muito tempo, ela vai refazer a massa muscular e depois vai quebrar a gordura e vai ocorrer uma homeostase. Porém, essa questão dos neurotransmissores, ela é bastante prejudicial, principalmente para a questão da compulsividade do comportamento alimentar. Entendi. Principalmente em mulheres. O homem é mais tranquilo fazer uma Ducan, porque o homem, ele é dopaminérgico e a dopamina, ela aumenta com a carne vermelha. Então, se o homem come carne vermelha, ele é ele mesmo, tá tudo bem e ele consegue se equilibrar bem. Embora ele vai ficar bem mais irritadiço, porque a dopamina é a irritação, é a explosão do fazer as coisas, né? Mas é uma adaptação mais fácil de homem do que de mulher. Entendi. Porque realmente é isso, eu vejo muitos homens fazendo tranquilo, tá tudo certo, mas mulher, quando tira as coisas... É. Tendência a deprimir. Naqueles dias a gente vai jogando chocolatinho de exatamente longe, né? Vai. Exatamente. Produção, temos pergunta lá? A gente tem alguns testemunhos aqui. Testemunhos. O Everton Machado aqui, primeira vez que eu fiz o jejum da pastora, emagreci 12 quilos. Ele também aqui, a Lolosoft, não sei quem é o nome, então um apelido aqui, né? Estou no 22º dia e já se foram 7 quilos. Olha que bem. Alguns testemunhos aqui, pessoas contando que o livro é bênção demais, tá? Tem uma pergunta aqui, perguntaram se vai sair algum livro de receita. Boa! Um livro só de receita? Boa. Só de receita. Nunca pensei nisso. E tem outra pergunta também do o próprio Everton, que perdeu bastante quilos na primeiro jejum, ele perguntou assim, por que que se sofre tanto no terceiro dia? Porque a insulina, ela ainda está muito alta. E aí, o terceiro dia, a glicose cai muito. E aí, pelo quarto dia, quinto dia, a insulina regula mais, né? Então, a insulina, o que a insulina faz, né? Quando a gente come carboidratos, o carboidrato quebra em glicose, a insulina pega essa glicose e leva para dentro da célula. A gente está numa alimentação muito desregrada, a insulina está lá em cima. E aí a glicose vai descendo, descendo, descendo. O terceiro dia a insulina ainda está muito alta, então a glicose cai mais bruscamente no terceiro dia. Então a pessoa tem até um suador, uma náusea, né? Uma sensação de que vai morrer até muitas vezes, né? A pessoa pensa, eu vou morrer, eu tenho que comer, porque senão eu vou morrer. Não, persiste, você não vai morrer, né? Só a insulina que está baixa. Come um pedaço de coco, come uma banana, come uma castanha, uma pasta de amendoim, que vai dar tudo certo. Daqui a pouco melhora essa glicose, né? É, uma das coisas que nós substituímos e nos ajudou foi a pasta de amendoim. Mas agora também queria uma pergunta, assim, que, tipo, vamos lá, pasta de amendoim, mas com whey. Funciona? Pode? Não pode? Pode. Mito? Pode. Que ela tem bastante proteína, né? Pode sim, pode consumir com whey. Né? Se você passar a proteína do teu dia, não importa se é de whey, se é de carne, você pode ganhar peso, né? Agora, a maioria das pessoas, mulheres principalmente, né? Homens já comem mais carne, geralmente ingerem uma quantidade de proteína a menos do que deveriam ingerir. Então, entendi, tem que, na verdade, balancear, fazer uma conta, né? Quem quer mais específico, ver o quanto está ingerindo de proteína. Às vezes é benéfico, às vezes não.
né? Mas em geral poderia consumir sim. Porque a pasta de amendoim com brownie dentro é a que mais se consome lá em casa, né? Por conta de você pensar que tá comendo um doce, alguma coisa assim. Eu também tenho uma fã de pasta de amendoim lá e tem que ser sem açúcar. E a pessoa tem 8 anos, mas é toda fit, toda regrada, toda... É incrível, assim. E eu fico me perguntando, porque nós até temos uma boa alimentação, nós comemos de tudo. Tem, né, elas desde pequenas, enfim. Mas eu tenho dois opostos lá. É. Que uma que é... é o livro dela seria... comer, dormir, celular. e que é a Rebeca. E a Ariela, ela é toda ativa, ela é toda cheia dos cuidados. Ela é, uma é a intelectual, é a que gosta de ler, que gosta de comer, que gosta de, que tem um sono, né? Aquele sono reparador, assim, que ela precisa. E a Ariela, que já é toda ativa. Acorda cedo. Que gosta do... sabe, que gosta de se cuidar. E nós nunca, né, nunca tivemos assim aquele incentivo ou aquele padrão estético. Uhum. E ela, mas ela já percebia isso já desde muito, muito pequena. E é toda, e aí tem que ser, tem que ir lá comprar a pasta. Agora a mãe tá fazendo a pasta de amendoim dela. Ah. Então não pode ter açúcar, não pode ter açúcar. E ela todo dia ela gosta de comer a panqueca dela de como é que é? De aveia com banana? Aveia com banana. De aveia com banana aí. Então ela tem esse ritual aí. É incrível, né? Como que pode? Mais perguntas lá? Tem do William Mello. Ele tá no 22º dia. E ele colocou aqui que tá se sentindo um ET. É normal sentir falta apenas da carne seguindo esse jejum? Sentir falta apenas da carne? Apenas da carne. Talvez ele diminuiu a quantidade, né? Ah, certo. Talvez é isso, né? A quantidade, ele comia às vezes muita carne, né? Então ele deve estar sentindo falta pelo excesso, porque a princípio nessa fase você pode consumir carne, mas a gente tem um equilíbrio ali, né? Eu coloquei um padrão que não é para todo mundo. Claro, tem pessoas que vão consumir mais, poderiam consumir mais, mas tive que seguir um padrão, né, que desse para todo mundo utilizar. Mas não é muito comum as pessoas comentarem, sabe, de estarem sentindo falta da carne, não. Eu falo por mim, assim, que na segunda semana, quando eu voltei a comer carne, né, na segunda parte do jejum ali, eu sentia fome ali pelas 14h já, vamos dizer assim, porque eu também troquei a carne vermelha por branca durante a semana. Também porque tá caro, né? tu que entende disso, de carne, né, aqui, né? Então, a gente acabou trocando a peixe ou frango. Mas aí chegava ali, 14h, eu já tava com o estômago na boca, né, por fome. Mas isso é por conta da falta de proteína também, ou... Na verdade, é pela gordura. Gordura, né? Porque a carne vermelha, ela tem bem mais gordura. Entendi. Né? Claro que a branca, se for sobrecoxa, tem gordura também, mas em geral, a gente consome muito mais gordura na carne vermelha, até porque é mais difícil de separar a gordura dela do que da carne branca. Ela já tem uma gordura mais entremeada, mesmo cortes um pouco mais magros, né? Marmoreio, né? Marmoreio, isso. Então, a gente sente falta da gordura, ela que faz com que a digestibilidade fique mais lenta ainda, né? Então, a fome vem pela gordura tá menor, né? Ah, entendi. E é por isso que eu dou dicas ali de usar o azeite de oliva, poder colocar sementes também, né? Na salada, que também vai segurar um pouco mais a fome, a digestão. Pastora, não sei se eu vou conseguir contextualizar isso, conceituar isso, mas é algo que eu sinto, assim, e eu percebi muito na questão do livro. Hoje nós estamos enfrentando uma crise alimentar. Hoje os alimentos estão muito caros, óbvio, todo o nosso custo de vida se elevou muito, mas como eu trabalho nessa área, então hoje nós estamos tendo aí, até por conta da guerra, de toda a geopolítica, de tudo que está acontecendo no mundo, nós estamos vendo o preço dos alimentos aumentarem muito. E quando nós nos voltamos para aquilo que Deus criou e para apreciar aquilo que é simples, que é nutritivo e que Deus deixou, né? Nós vemos aí que o ser humano hoje ele tem um... Né? Como é que eu posso dizer? Leque. Nós poderíamos viver de uma forma muito mais simples, comendo alimentos de qualidade, apreciando aquilo que Deus deixou. Então hoje nós temos aí um grande gasto com alimentos
industrializados, por exemplo, quando nós, quando a gente faz um jejum, por exemplo, de refrigerante, quando nós tiramos um açúcar, um industrializado, e nós começamos a apreciar a água, começamos a beber água e saber que aquilo não nos custa nada, né? Então você elimina ali os industrializados e pensa assim, cara, eu posso viver tomando água. Deus já deixou algo que ele não colocou açúcar para que nós não enjoássemos, para que nós pudéssemos beber. Então ele é incolor, ele é, né, inodor, ele justamente para isso, para que nós pudéssemos estar nos nutrindo, né, hidratando, e algo que, enfim, que é a base da grande parte dos alimentos também, né? Sim. E nisso também os outros, por exemplo, hoje as pessoas falam muito de carne, de cortes de carne, e tem-se essa questão dos cortes nobres e dos gados caros. Gourmetizado, das raças, né? Gourmetizado. Das raças. É. Mas você vê que pessoas realmente que têm uma riqueza de paladar, elas apreciam os mais variados cortes, né? Sim. Elas se alimentam dos mais diversos cortes. Então tem mais facilidade nesse sentido para ter um consumo ideal de proteína, enfim. Inclusive as pesquisas de orçamento familiar, elas são feitas várias vezes, né? Tem ciclos, né, de pesquisas de orçamento familiar, e o que elas têm demonstrado é que quanto mais poder aquisitivo o homem tem, pior fica a sua alimentação. Pior a alimentação. Pior. E eu sempre achei que era o contrário. E é realmente um grande mito, né? Porque as pessoas falam assim, fazer dieta é caro. E na verdade a gente percebe que quanto mais riquezas são geradas, quanto mais as pessoas ganham... É claro que isso tem mudado um pouco com a questão de mídias sociais, das pessoas... Sim. Terem mais conhecimento, contratarem chefes para fazer comida, mas aí elas estão pensando especificamente na questão do seu físico, sim, né? Quando as pessoas resolvem fazer dieta, aí sim elas acabam comendo mais saudável, né? Buscando mesmo tendo aí as soluções. Uma questão financeira grande. Mas quando a gente fala de classe média, se a gente for falar, as populações mais pobres se alimentam melhor do que a classe média. Porque a classe média, ela vai muito para o industrializado. Ela busca muito tudo que está pronto no mercado, né? Descasca pouco e abre muito. Isso, exatamente. Justamente. E principalmente se falando de crianças. Crianças, a gente vê assim, absurdamente alimentação ruim, é muito salgadinho, é muito refrigerante, é muito doce, e as populações mais carentes já esse consumo não é tão excessivo, né? E quanto mais se aumenta a renda, menos se come arroz e feijão. E quanto mais arroz e feijão se come, melhor é nutricionalmente, porque a combinação arroz e feijão é a única combinação que tem todos os aminoácidos essenciais. Nossa. E que é tão assim do brasileiro, carne, né? Que é tão do brasileiro. Inclusive, assim, quando eu pego... quando eu vejo uma criança mais baixinha, uma estatura menor, eu pergunto, come arroz e feijão todo dia? A mãe fala, não. Eu falo, dá arroz e feijão todo dia, almoço e janta, para você ver como vai crescer. Realmente, cresce muito. Sim. Então, é um grande mito, né? Dizer, ah, eu não como bem porque eu não tenho dinheiro. Pelo contrário, quem tem um pouco mais de recurso come pior. Come muita pizza, muito industrializado, né? E aquelas crianças de 40 anos, pastora, será que eu posso falar aqui? Eu tenho uns amigos aí com paladar infantil. Posso começar a denunciar aqui? Que realmente, eu vejo, né? Porque eu fui criado família italiana, então de origem muito humilde, onde se aproveitava tudo. Né? Se aproveitava tudo do animal, então todas as partes, cortes, enfim... Eram aproveitados e eu cresci nesse ambiente, né? E graças a Deus não tenho nenhum alimento que eu diga, esse não como. Claro, tem os meus preferidos, tem aqueles que realmente não me atraem muito, que é, por exemplo, fígado bovino, que é rico em ferro, eu, enfim. Até hoje não consigo também. Eu como, não é a melhor coisa do mundo, mas eu como, como sim. Mais perguntas lá? Nós temos duas aqui, que é aquelas dúvidas que sempre surgem, né? Pastora Célia, você come de tudo ou você sempre segue um padrão de alimentação? Tipo uma festa, dá uma fugidinha? Como de tudo, sempre como de tudo. Como doce. A coisa que eu mais evito é fritura. Fritura eu realmente evito, por quê? Porque o óleo...
feito na fritura, ele oxida. Uhum. E essa oxidação, ela traz envelhecimento celular. Uhum. Então, assim, eu escolho evitar ao máximo a fritura. A coisa que eu mais amo frita é camarão. Uhum. Mas eu digo que eu me dou o luxo de comer duas vezes por ano. Eu uhum. acho que hoje em dia que eu não moro em Floripa, porque só lá tem o camarão que eu gosto, eu acho que eu como uma vez por ano. Eu acho que eu não como nem duas mais. Mas esses dias ainda atrás a gente teve um batismo e ali o forte ali do local era o peixe frito e as pessoas fizeram muita propaganda e uhum. eu comi, né? E basicamente a gente almoçou aquele peixe frito com umas... Era tudo só porção, não era uhum. comida. Então sim, era o peixe sim. frito, batata frita e tinha umas verdurinhas assim que todo mundo até riu porque o Rafa foi e pegou o brócolis de cara, né? A primeira coisa que ele pegou. Nossa, mas tanta coisa, ele pegou o brócolis, né? Então eu como, só que o meu corpo não reage bem. No uhum. outro dia eu não consegui comer nada. Eu fiquei de jejum até acho que umas 5, 6 horas da tarde. Daí quando foi pra gente ir pro culto, eu falei, vou me alimentar de alguma coisa agora. Uhum. Mas eu almocei um chá, porque uhum. meu corpo reagiu assim, não tava legal, né? Uhum. Não tava nem um pouco legal. Então o nosso corpo responde quando sim. algo não nos faz bem. Mas eu como doce sim, eu como massa, sou de família italiana, então uhum. eu amo massas, eu amo comer bem. É, e tá tudo certo, porque... Todos os alimentos são bons. A gente não pode falar que algo é lixo, né? Até falar uhum. assim, dia do lixo. Uhum. Né? Isso é muito ruim, né? É. A gente não pode botar lixo para dentro e nem pode comparar o alimento com um lixo. Uhum. Mas tudo depende de como isso é produzido. Sim. De como, né? O quanto de aditivo químico. Então, assim, eu não coloco um monte de aditivo químico. Vou dizer que eu nunca como uma salsicha? Eu como. Mas assim, deve ser uma vez por ano, uhum. duas talvez, tudo depende da oportunidade, da necessidade, sim. né? Se tiver só aquilo, também eu não vou fazer uma desfeita para alguém. Meio social, mas nessa se eu puder hora interfere escolher, muito, né? Se eu puder escolher, uhum. eu não vou escolher aquilo, sim. né? Mas às vezes, sei lá, estamos num evento fora uhum. e precisamos sair tarde, passamos num carrinho de cachorro quente. Ok, eu vou uhum. comer, tudo sim. bem. Mas eu não faço disso a minha rotina alimentar, sim. né? Mas eu como de tudo sim. E gosto bastante de doce. Uhum. Final de semana, eu acho que praticamente todos eu como doce. Mas é uma pequena quantidade, né? Uhum. E sempre eu vou escolher, assim. Se eu vou comer, eu não vou comer aquele chocolate mega sim. cheio de açúcar. Porque uhum. não tem nem graça pra mim. Aquilo ali não mas agrada. Mais caseiro, meu... talvez um bolo, alguma coisa até assim. Até porque né? o paladar vai mudar. É, o paladar muda muito, né? Mas... A gente vai querer comprar uma coisa melhor, né? Uhum. Um chocolate melhor, sim. uma marca melhor, menos açúcar... E a gente vai comer menos. Sim, sim. Sim. Uhum. É, uma das coisas que aconteceu no final de semana agora, num casamento, é que eu fui jantar às 9h30 da noite. Outro dia eu fui só almoçar, porque 9h30 da noite, sim. carne pesada, sabe? Uhum. Tipo, não tinha o que fazer, né? Sim. Porque o casamento era tarde, começava às 7 da noite já, então... E o fotógrafo é o último a comer, né? É, o último, né? Hoje em dia, não. É, já mudou um pouco. Por quê? Porque tem que comer antes pra começar a fotografar antes de todo mundo. Ah, legal. Voltar a trabalhar antes de alguém todo mundo. Alguém olhou pelos fotógrafos. Exatamente. Os cerimoniais. É, cerimoniais. Ó, cerimoniais. Aqui. Mais alguma lá, produção? Então, minha esposa mandou, né, que a gente vai começar o jejum dia 28. Opa! Oh, aleluias! Eu acho que vou me sentir o ET igual o William ali. Mas ela já me mandou uma mensagem aqui no WhatsApp. Ela nem consigo imaginar que Deus pode ministrar na nossa vida. Chega dia 28. Opa. Ela tá ansiosa, hein? Ela tá ansiosa, é pra ver o marido no... Não, brincadeira. Achei que brincadeira. Os testemunhos espirituais, eles superam os testemunhos físicos, muito. Né? Eu recebo muitos. É... Eu não publico muitos dos espirituais, porque até porque muita coisa eu recebo em box. Sim. Né? E... Quando a pessoa me manda inbox, nem sempre eu publico. Às vezes eu publico, uhum. escondo a fotinho, publico parcialmente, né? Mas os benefícios espirituais, eles são muito superiores, sim. né? Porque Deus trabalhou tanto aqui, né? A gente falando ali dos devocionais. É como se Deus pegasse um pentezinho fino, né? Uhum. E ele começasse a passar o pente fino na nossa vida nesse período de jejum, né? Então, quanta coisa é extraída de nós sim. no período de jejum. E quanto as pessoas acabam testemunhando isso. E as pessoas que fazem o livro... 3, 4 vezes, sempre me falam, né? Uhum. Tem pessoas que já fizeram 4 vezes e falam, cada vez Deus falou comigo diferente. Cada vez Deus me ministrou numa área específica, uhum. né? E tem as pessoas que falam pra mim, muitas, eu fiz o jejum antes de me converter. E o livro me revelou, né? Revelou, a presença de Deus, meu né? Deus.
me revelou Jesus, né? Uma pessoa que o pai dela foi um fundador de uma Rosa Cruz. Uhum. Falou para mim que, né, ela fez o jejum e o quanto ela teve de revelação de Deus, né? Uhum. Pelo jejum. E eu também, né? Sou filha de um Sim. ex-Rosa Cruz aí. Então, eu sei que Deus tem muito mistério, né? Nessa área espiritual aí, para alcançar muitas vidas fora da igreja, né? Sim. Uma mistura, né, uma pastora? Mistura, uma mistura familiar ali de crenças, de religiões dentro do núcleo familiar, né? É, o meu pai era Rosa Cruz, que é um braço da maçonaria, né? Mas é a área mais voltada para a espiritualidade mesmo. Você já entra sabendo que é algo de religião. Sim. E a minha mãe era da Umbanda, mas ela ia nascer Tio Noie também. Uhum. E apesar de eu viver num lugar, assim, num ambiente muito espiritual, porque meus pais invocavam muitos espíritos e eles recebiam espíritos no corpo deles, e eles tinham muitos amigos médiums que frequentavam a nossa casa, a nossa vida não tinha nenhuma paz, né? Eu olhava para aquilo e falava, mas onde está Deus, né? Eu me perguntava muito isso. Desde os meus 5, 6 anos, eu tinha essa percepção de olhar para eles e me perguntar, onde está Deus, né? Eu sentia muito medo de ver as coisas que meus pais viviam, né? É, porque quando um espírito toma um corpo de uma pessoa, não é algo bonito. Sim, sim. Né? E a palavra fala que a paz seja o árbitro do nosso entendimento. Sim. Então a gente já sente que ali não tem paz, né? Sim. E quando chegou nos meus 11 anos, eu tive certeza que Jesus era o caminho, a verdade e a vida. Glória a Deus. Que foi a única vez que eu entrei numa igreja evangélica e eu fui invadida por uma presença do Espírito Santo. Uau. Invadida, assim. Eu senti aquilo muito forte, Preenchida. Né? Preencheu Uau. Mesmo. E ali eu ganhei uma Bíblia e eu comecei a devorar essa Bíblia quando eu voltei para casa, né? A mulher escreveu ali para mim que aquilo ali fosse usado como um livro de perguntas, né, para Deus, que Deus me responderia tudo ali. Realmente eu comecei a abrir aquilo ali como um oráculo mesmo. Eu falava, Deus, me explica quem tu és, onde tu estás. E comecei a abrir, e Deus começou a se revelar, e eu comecei a confrontar os meus pais espiritualmente, né. E só Deus mesmo para fazer a obra, né. Eu Deus tenho uma fez. Eu tenho uma pergunta que eu lembrei aqui, pastora. No tempo que você trabalhou no McDonald's, confronta muito ser nutricionista trabalhando lá, né, por conta do fast food, da facilidade e tal? Depende, né? Porque, assim, é um alimento que não é para comer todo dia. Sim. Mas é um alimento que a gente pode consumir, né? Sim. Fritura todo dia, nem pensar. Fritura esporádico. Agora, um pão com hambúrguer já pode ser uma frequência maior. Sim. A gente pode comer um pão com hambúrguer 2, 3 vezes por semana? Poderia, né? É, o hambúrguer do McDonald's não tem aditivos químicos, um monte de aditivos químicos, não tem farinha, né? Ele tem não ali... é feito com boi criado em laboratório. Papelão. Minhoca. Boi papelão. Sem cabeça, era uma bola de carne só, respirada por sonda. E o meu papel principal lá era o controle de qualidade higiênico-sanitário. Né? Era isso que eu fazia uma auditoria higiênico-sanitária. Então eu garantia que tivesse segurança na manipulação, que não tivesse nenhuma contaminação, né? Entendi. Mas me perguntam, se eu comia lá? Eu comia, não todo dia, Sim. embora o cheiro me atraísse todos os dias. Imagina, né? Aquilo Nossa, o cheiro daquela carne... Bom, né? Tipo, é bom. E o cheiro da carne é muito bom. É. Quando você tá lá mesmo, que eles estão fazendo, né? Nem é fritando, né? Porque não Sim. vai óleo, não é uma fritura, é grelhado. Aquele cheiro no ar é muito bom, mas não é uma coisa pra gente comer todo dia, com certeza, né? Mas pode fazer parte, sim, da alimentação. Em viagens, até, eu escolho, muitas vezes, comer em McDonald's, porque eu sei que eu não vou passar mal, né? Não vou ter uma dor de barriga, não vou ter risco. Se eu não sei onde ir, eu vou no McDonald's, porque eu sei que eu não vou passar mal. Olha aí. Legal. Isso é boa. Pra quem gosta do McDonald's. Mas não como batata sempre, né? É só não ir todo dia. Não como batata sempre. Já mandei recado pra minha esposa aqui. Opa. É isso. É, e eu acho que não poderíamos deixar de tocar no assunto, né? Pra gente encerrar. As grávidas. Se as pode. Mulheres que não podiam, né? Ah. Estavam impossibilitadas. São vários testemunhos, muitas mulheres, né, que nós temos aí. Sim. De que acabaram depois de fazer o jejum, depois de fazer o protocolo do livro. Isso foi uma grata surpresa, né? Isso realmente eu não imaginava. Deus não tinha me falado nada sobre isso. Sobre isso. Nada sobre isso. Mas começou a pipocar, né? De gestantes. As mulheres começaram a fazer o jejum do livro e começaram a falar para mim, olha, eu não menstruava há 2 anos.
fiz o jejum, menstruei no período do jejum. Nossa. Eu tenho ovário policístico, então eu comecei a receber vários testemunhos de mulheres com ovário policístico, principalmente, foi, a grande maioria tinha ovário policístico, e me falando, olha, comecei a fazer o jejum do livro, menstruei, que incrível, né? E aí o que, que eu vou dizer, né? Eu não vou dizer que é a alimentação, eu não vou tomar isso para nutrição. Sim. Eu vou dizer que é uma consagração. É uma consagração. Né? É uma consagração e Deus agiu nesse período de consagração. Inclusive a minha enteada foi uma, né? Que quando eu recebi 4 testemunhos de mulheres que não conseguiam nem menstruar, estavam menstruando, e a primeira, ela já tinha dito que estava grávida, já tinha, na verdade já eram 4 grávidas nesse período. Eu mandei para ela e falei, Alana, né, você já está aí mais de 2 anos, quase 3 anos, tentando engravidar. Quem sabe você tenta, né, se consagrar mesmo, né? Sim. E foi, né, e tá no aí. Período. Acabou de nascer aí. Vamos lá ver, né? Vamos visitar vamos esse bebê semana que vem. Glória, né? Então, glória a Deus. E ela já tinha feito, inclusive, uma alimentação específica para tentar engravidar. Não tinha conseguido. Ela estava fazendo um tratamento médico no mês anterior. Ela tinha ovulado, mas ela tinha ovulado uma carga de óvulos muito grande, que a médica falou, não dá nem pra gente estimular o rompimento, porque é prejudicial, né? Então, teu corpo não tá reagindo bem. E aí, no período que ela fez o jejum, ela ovulou normal, uma quantidade de óvulos normal. Então, é do Senhor, né? São isso os filhos é do Senhor. Né, pastor? Meu saber Deus. O nível de alcance desse trabalho, saber que algo que o Senhor te entregou, saber que algo que o Senhor te deu, te inspirou a fazer, né? Mas que ele já vinha desenhando lá dos trabalhos pelos quais ele fez você passar, saber que você está sendo usada dessa forma, mudando... É, sendo instrumento de Deus para mudar uma família, um ser que é gerado ali, mulheres que, enfim, está, né, já tinham abandonado até, talvez, o sonho, e terem essa mudança na sua vida, um ser que é gerado ali com um propósito de Deus, é algo realmente incrível. É incrível. Realmente é, não tem preço, não tem preço. Medida, não dá para mensurar o tamanho da né? É mostrar que Deus, ele traz vida com o jejum, né? Traz vida. Ele traz vida. Ou ele gera dentro da gente ali um bebezinho, ou ele está gerando dentro de nós o valor que ele colocou, né? O valor que ele colocou e a gente começa a descobrir. Realmente foi um livro para gerar vida na gente, assim. Glória a Deus. É impressionante. Eu, quando leio os devocionais, eu sou extremamente ministrada. Eu choro lendo os devocionais. Alguns eu escrevi isso, né? Que eu escrevi praticamente todos eles debaixo de muito choro, de muita lágrima, de muita presença de Deus, onde eu mal conseguia digitar de tanto que Deus falava. Né? Foi surreal a escrita desse livro. A gente escreveu e lançou em 6 meses. A editora fala que isso é um tempo que não caberia para um livro desse tamanho. Né? Mas é só porque foi um derramar mesmo. Né? Uau, Deus. Eu tenho particularmente um dos outros devocionais, né? Que é seu mesmo, de uma pregação sua, que fala de arrependimento ali. Aquilo ali levou eu e a Edna a um ponto assim de um quebrantamento tão grande, que fazia tempo que a gente não sentia, por conta da correria do dia a dia, de não ter esse relacionamento melhorado. No entanto, que até o nosso testemunho que a gente mandou lá para o seu Instagram, lá, é falando sobre uma restauração da nossa casa. E esse devocional de arrependimento ali que tem ali foi um dos que mais nos marcou, assim, porque realmente começou a trazer essa restauração que faltava lá em casa. Porque a gente jejuava, a gente orava, mas não tinha uma regularidade, não tinha um compromisso. Né? Tipo, jejuava porque tinha que jejuar, porque crente tem que jejuar. Orava porque a crente tem que orar, mas não tinha isso. Sabe? Então essa foi uma das restaurações que aconteceu na nossa vida e na nossa casa por conta desse glória livro. Deus. Pastora, uma alegria ter você aqui. Saiba que desde do início desse programa, desde que esse programa foi gerado, desde que de quando nós sonhamos com ele, já estava ali né, entre os convidados que nós gostaríamos de ter aqui. E foi um grande prazer receber você aqui, foi um momento realmente maravilhoso, extremamente agradável poder
compartilhar de, enfim, das experiências, dos testemunhos e do conhecimento também. E nosso muito obrigado, quero ouvir as tuas considerações finais. Eu que agradeço muito, meu Deus, é uma honra, né? Como eu falei no começo, estar aqui, né? Podendo partilhar com vocês um pouco, uhum, né? Do que Deus derramou, né? Me sinto muito grata por isso e me sinto privilegiada mesmo de poder, assim, sobejar um pouco, né? Um pouco do que Deus colocou dentro de mim como nutricionista, uhum, que é só um pouco do conhecimento, mas além disso, né? Ser usada por Deus para ir além do que, uhum, eu era como nutricionista, uhum, mas derramar sobre as vidas a espiritualidade, né, em relação, sim, ao jejum, em relação à nutrição, o que a nutrição não pode fazer. Sim. É porque eu como nutricionista, 20 anos, como eu falei, muito limitada, uhum, mas de alguma forma, né, sendo eu falha, né, pecadora, cheia de defeitos, Deus, como a palavra fala, né? Ele não escolhe, mas ele capacita os escolhidos. Sim. Né? Ele não escolhe os capacitados, mas ele capacita os escolhidos. Vamos dizer assim que eu me dispus a ouvir Deus, né? Amém. E eu acredito muito que quando eu falo assim, romper, que é o terceiro R ali, que é a consciência mental na espiritualidade, eu acredito que porque Deus tem dentro de cada um de nós inúmeros projetos que ele quer derramar, sabe, inúmeros, mas ele precisa que a gente pare para ouvir, uhum, ele, porque como eu venho muito dessa família de nova era, né, de acessar muito o mundo espiritual, o meu pai sempre falava que o Criador, né, embora ele achasse que a conexão dele era com o Criador, nem sempre era, ele falava que o Criador do universo, ele sabe tudo. E que a gente tinha que receber tudo dele para poder gerar algo aqui. Né? Uhum. Então a gente vê que na nova era eles buscam muito conhecimento em Deus. Uhum. Só que nós não buscamos o conhecimento para aplicar na Terra em Deus muitas vezes. Sim. Né? Nós buscamos em Deus só a espiritualidade e a gente acha que vai ficar só lá na espiritualidade. Né? Aqui. Só que quando Deus na verdade quer que a gente venha intervir aqui, né? Trazer o reino, trazer a existência às coisas do reino, né? Então eu acho que esse gerar aí desses bebês, né? São inúmeros, uhum, bebês que Deus quer gerar dentro de nós, dos seus projetos, né? Porque está mais do que na hora. Eu sempre falo isso, que Deus, eu imagino muito assim, como nós sendo peças de um jogo de xadrez, sabe? Onde, uhum, Deus nos coloca em lugares estratégicos da sociedade para implantar aquilo que ele quer, amém, implantar. Amém. Então que, em nome de Jesus, seja isso, né? Que cada um de nós possa ser essa peça fundamental onde ele deseja nos plantar. Que isso eu não imaginava, que seria essa prospecção. Então eu me sinto privilegiada por poder receber isso e ser um pedacinho de muito que Deus vai fazer na vida de cada um que jejuar. Amém. E se, amém, a pessoa não recebeu na primeira, faça dois, faz, faça três, amém, mas eu tenho certeza que muitos projetos vão sair daqui. Amém. Em nome de Jesus. Meu Deus. Glória a Deus. Uau. Bruno, suas considerações. Nossa, eu tô impactado de volta. Tô sem palavras, na verdade, porque é um dos idealizadores da sementinha fui eu também, e isso desde sempre. Que a gente queria que a pastora estivesse aqui com a gente. Sim. E assim, né, ter conseguido isso, não só para fazer o programa dar um boom, alguma, uhum, coisa assim, nada para nós, mas sim para glorificar o nome do Senhor. Isso já me emociona, já. Sabe? Meu tipo, Deus. Eu tô aqui me contendo ainda, tá? Mas deixa eu chegar em casa, a Edna que me segure. Mas é isso. Obrigado, pastora Selen, mais uma, obrigada, vez, por estar com a gente. E é isso? É isso. Produção, mais algum adendo? Tudo certo? Tudo certo. É isso aí. Glória a Deus. É isso, cafezeiros e cafezeiras. Que tal o café chegando ao fim? Eu espero que você tenha aproveitado muito esse tempo, aproveitado muito esse papo. E esse episódio continua aí no YouTube para você, enfim, compartilhar com os seus familiares, com os seus amigos, para que esse livro, para que esse papo, essa conversa, enfim, e tudo que nós falamos aqui possa alcançar o maior número de pessoas e possa ser bênção também
na vida daquelas pessoas que você ama, ok? Então, grande abraço, muito obrigado pela audiência, muito obrigado por ficar com a gente aqui e até o nosso próximo episódio. Deus abençoe a todos. Até mais. Abençoe, galera. Um abraço. Valeu.